Salve, salve, boa noite. Boa noite. Sejam todos muito bem-vindos. Meu nome é Henrique Piscinati. Meu nome é Vitor. É isso. Pode falar. Vamos revelar logo o mistério, quem tá aqui. Boa noite, pessoal. E aí, tudo bom? Estamos por aqui hoje. Vamos trocar uma ideia aí com o Leandro. Falar um pouquinho sobre finanças, família, né? Trocar uma ideia, mas antes disso, deixar a gente fazer aquele velho merchan dos patrocinadores, né? Não tem jeito. Muito obrigado por todos vocês. Vou botar a Vitor para falar hoje. Vitor, primeiro bloco. Bora, só bora. Eu faço o segundo. Só bora. Ciclolima, nosso parceirão aí, Graziani, né? As melhores bikes da cidade. Melhores mesmo, tá, velho? O cara entende, viu? O cara entende, se você quer bater um papo aí sobre ciclismo, pode colar lá no cara, porque tem de tudo, tem bicicleta, tem roupa, tem equipamento, completão mesmo, e sem contar o trabalho, né? Qualidade demais. Você chegar lá rapidinho, você consegue consertar. É, a gente é cliente, então a gente sabe, pode falar com certeza. É, Solaris, parceirão Luan aí também, né? Tá aí com a energia solar, se você quer ajudar o planeta, principalmente, e além de ser sustentabilidade, né? Pai, e é o futuro, né, cara? É o futuro também, além de gerar economia. Você desvendou o mistério. Ah, né? Além de gerar economia, né? É, acho que ajuda muito aqui também. Aqui o que a gente falou semana passada, né? Igreja, empresa. É, tudo, cara. Se você tem uma empresa, se você tem você quer colocar na sua casa também, entre em contato, que os caras são bons demais, tá? É, Planet iPhone. Colocou uns iPhonezinhos lá pra nós hoje, né? É, né? E a gente tava falando aqui agora que um pra cada tá bom, né? Tá ouvindo, né, Paulinho? Um pra cada tá bom. Não precisa ser muito, não. 12 tá bom, 12. Tá bom. Então, se você tá precisando de iPhone, capinha, né? Manutenção também, né? Manutenção. Manutenção também. Corre lá nele. Show? Corre lá que o homem é qualidade pura. Vila 09. O homem aí das... As barcas lendais. Henrique tá até hoje apaixonado naquela barca, velho. Tem que ir lá, pô. Agora não marcar tem que ir lá. Uma hora pra ir lá, né? Tem comer lá. É isso aí, provar lá, porque é diferente, tá, velho? Comer quentinho, aquele dia a gente ficou batendo papo aqui. Foi. O ar-condicionado torrando. Foi mesmo. Mas mesmo assim, cara, não perde o gosto, não. Nada. De jeito nenhum. Zero, qualidade bom demais. Né? Você quer pedir um japa, corre aí. Né? Tá também com... Buffet, né? Buffet também para seu evento, sua festa aí. Show de bola. Tião, precisa nem falar, né? Tião tá com as marcas novas lá, rapaz. Cara, chegou uma novidade lá, mano, ontem. Diferenciado, tá? Vou dar uma passadinha lá, viu? Tá com os panos lá, massa, massa. Corre lá que tem novidade, viu? Tem novidade lá que chegou. É, sapato, eu vi que chegou também sapato. Os tênis da hora também, né? Eu gosto de tênis top, branco. É, né? Bonito os tênis que ele botou lá. Pô, maneiro demais. Então dá uma corridinha lá, aproveita o final de semana. A festa chegando aí, final do mês, né? É, já aproveita, já garante. Não fica deixando pra última hora, não, filho. Nem todo mundo vai de bota e chapéu na festa produtora. Essa semana gasta dinheiro com a camisa, com a roupa e o outro gasta com a festa. É isso. Isso aí, fechou? Fechou, né? Tamo junto. Segundo bloco mais tarde. Daqui a pouquinho. Salve, Luiz! O homem tá doido pra dar uma volta no Rio de Janeiro de moto, meu. Ai, você tá doido. Ligou pra nós aí antes. Com um convite simplesinho, andar de moto na linha vermelha. É. Ó, Luiz, vou te mandar o papo aí pra você e pra quem também tá assistindo já. Se inscreva no canal, deixa seu like aí, porque assim a gente consegue chegar... Em outros patamares, nos patamares que a gente quer, né? Então deixa seu like aí, compartilha essa live com alguém, manda pra alguém lá, fala, ó, hoje os meninos tá falando lá de financeiro, tá falando um pouquinho também de família, divulga isso daí pra nós, fechou? Show! Tamo junto? Leandro, muito bem-vindo. Valeu, obrigado. Cara, muito estar aqui. Muito bom ter você aqui, você de imediato já logo aceitou o convite. O cara veio de longe, veio lá de Curiri, é isso? Lá de Curiri. Veio lá de Curiri pra vir pra cá, rapaziada.
pertinho. É top. É tamo com pouca moral. É, já tava combinando também pra ir lá. É, né? Agora eu tô combinando pra marcar um negócio lá. Tem nem alugar casa, tem casa lá pra você explicar. Aí, né? Ó. Pronto. Fechou já, hein? Fechar o final de semana lá. Fechar isso daqui. Precisa gravar um conteúdo lá, Curitiba. Não, mas com certeza eu não sou te negar convite, com certeza. Quando a gente precisar, a gente vai procurar sim, cara. Top demais, obrigado mesmo. Obrigado de coração mesmo pelo seu desafio aí da estrada. Parabéns pelo trabalho e todo o projeto, cara, que a gente puder apoiar, tem que apoiar. Tem que fazer crescer, porque movimenta sonho, movimenta muita coisa. E eu sou muito fã dessas paradas, assim. Top. Parabéns aí pelo trabalho. Obrigado. É aquilo que a gente tava falando, né? Já conseguiu alcançar algumas coisas já, a gente já conseguiu avançar. E tendo você aqui já é um reflexo disso. É um reflexo que a gente conseguiu avançar bastante. É isso. Rapaziada, hoje vocês vão sair daqui com creme de la creme. Então, pô, papo reto? Acompanha. Hoje o papo é top. Hoje o papo vai ser top. Vamos falar aí um pouquinho sobre tudo. Conhecer um pouquinho do Leandro também. Mas acredito que você vai sair daqui um aprendizado incrível, fechou? Então, vamos embora começar esse negócio, Vitor? Vamos embora. Eu tô ansioso. Leandro, a gente queria saber um pouquinho de você, né? A gente não sabe quase nada, pegamos bem pouquinhas informações. Queria entender um pouquinho quem é o Leandro, a idade do Leandro, como que é a família. Tudo isso aí, vamos trocar essa ideia. Então, eu sou Leandro Paiva, né? Então, O peão style, né? Lá em São Mateus conhece bastante como peão style. Eu tenho 37 anos, trabalho no ramo de imóveis. Né? Nós compramos o terreno, construímos e vendemos. E também executamos alguns projetos para algumas pessoas, mas o nosso foco é isso. E eu também tenho trabalho online sobre mentoria, ajuda as pessoas no investimento, sair das dívidas e resolver suas situações financeiras agora e proteger sua família para o futuro, né? Esse é uma parte de trabalho. Sou casado com a Dani Paiva, terapeuta. As bravas, eu mexi aqui logo. Nós somos casados desde 2007, aí já são 16 anos de casamento. Temos três meninas lindas, Lulu, Lala e Teté. Então, as razões aí de nossas vidas. E é isso, moro em São Mateus tem um tempo. Vim da Bahia, morei em Nova Venécia muito tempo, ajudante de pedreiro, engraxate de sapato, lavador de carro. E trabalhou de tudo, né? Ah, cara. Na Bahia, até ajudante de carroceiro já fiz. Caralho! Esse era ruim, bicho. Esse eu não curtia, não. Na hora que os burrinhos comiam, a gente ia. Era um lugar que não tinha água, sacou? Então você tinha que ir na cisterna encher os baldes d'água para poder abastecer a casa das pessoas. Eu era ajudante de carroceiro, olha só. Ajudante de carroceiro, caralho. Na hora que o bicho comia lá, soltava uns, velho. Quase derrubava a gente sem trás. Não, mano. Então, né, ajudante de carroceiro e assim, sou de Ilhéus, morei muito tempo ali em Porto Seguro. Pegava carreto, né? Você está ligado que é carreto? Não. Por exemplo, tem a feira. Aqui em Jaguaré tem feira, né? É. Aquela feira. Então, você ia na feira, ia fazendo suas compras, e lá tinha um menino com um carrinho de mão. Aí você ia comprando e botava as compras no carrinho de mão, e o cara trazia até a sua casa. Ah, eu já trabalhei assim, velho. É? Já. Então, a gente chamava de carreta. Então, eu peguei carreta desde os 7 anos aí na labuta, trabalhando, né? E esse sou eu, né? Então, assim, sempre sonhando, sempre trabalhando. E hoje a gente conseguiu estabelecer um negócio, tem investidores no nosso negócio, a gente tem uma marca, pelo nome, né, reconhecido assim, tudo. E é isso. É isso. O top que sempre trabalhou, né, desde cedo, tipo assim, nunca foi de escolher. Nunca teve medo de trampo, né? Não tinha opção, né, mano? Não tinha opção e caralho que tinha, né? Você não podia, né? Então, assim, a gente, eu costumo falar que nós não éramos pobres, né, nós éramos miseráveis. Aham. Né?
existe a linha da pobreza, e tem muita gente que ainda hoje no Brasil está assim. Uhum. Muita gente está... Tem a insegurança, além da insegurança alimentar, que é não saber o que vai comer, tal, existe a linha da pobreza, né? É. São pessoas que ganham menos de 10 reais por dia, 2 dólares, né? E nós estávamos nisso daí. Então, a necessidade sempre empurrou. E para o trabalho. Veio como filosofia de vida e, graças a Deus, estamos dando um certo. Trouxe muita coisa boa para hoje, né? Também. Com certeza. A bagagem está pesada. E o bom é que, assim, com essa bagagem, né, é muito interessante que você acompanha o trabalho no Instagram e tudo. No Instagram, um trabalho um pouco mais polido, mais sério. No TikTok, eu tenho uma galera jovem. E, assim, eu posso passar para eles essa experiência, né? E, assim, molecada mesmo, gente. 14 anos, 15 anos, 13 anos. Ah, tô quase reprovando na escola, o que eu vou fazer? Os molecados que precisam de direcionamento, uhum. Entendeu? Então, eu converso quase que diariamente com eles lá, trazendo essa bagagem aí para eles. Não adianta falar para essa molecada sobre finanças, essas coisas. Tem que trabalhar outro tipo com eles. Acho que, né, essa molecada tá precisando muito de exemplo hoje, né, cara? É isso mesmo. E é muito comum eu receber lá comentários assim, pô, minha família nunca conversa isso comigo, você tem sido um pai que eu não tenho, sabe? Eles precisam de direcionamento. Às vezes essa molecada se dá mal, às vezes não, as coisas não dão certo para eles, porque não tem alguém ali para poder falar no ouvido deles. Né? Sim, é verdade. E aí alguns eu consigo, aí já vem no direct, eu falo, ó, tá com problema e tudo, vem cá no direct, conversa comigo aqui, a gente vai... levando para eles um pouco do que eu passei, que às vezes o cara tá lá embaixo, na dificuldade, vê a família passando dificuldade, é muito mais fácil ele bandear pro que é mais fácil, no caminho que teoricamente é mais fácil, né? Só que acaba encurtando a vida dos moleques. Bônus e ônus, né? Isso. E aí, às vezes você com uma simples palavra, pô, vai lá, procura um trampo nisso aqui, numa serralheria, na marmoraria, você vai conseguir fazer dinheiro rápido, vai lá, ajudante pedreiro, começa nisso daqui, depois você vai estudar, você dá um caminho, né? Faz sua grana aqui nisso, e aí você vai matando essa ansiedade dentro deles, eles vão vendo uma luz, e aí vai embora. Mesma coisa com o pai de família, converso com muitos em relação aos caras desesperados, e aí você traz um pouco dessa bagagem aí, tem sido muito bom. Para essa molecada mais jovem de hoje em dia, assim, também, eles não veem essa parte do trampo pesado mais, né? Antigamente era bem mais fácil, tipo, a nossa idade aqui, eu e o Vitor. O Vitor é mais velho, né? Aí já vou logo entregar aqui. Botou o boné, rapaziada? Que resenha. Colocou o boné porque o teto tá ficando ralo. Ah, rapaz, nossa. A gente pegou um pouco ainda, assim, não foi a massa, né? Mas a gente pegou um pouco ainda desse trabalho mais pesado, mais braçal. Mais braçal. Mas essa molecada não tem essa referência hoje em dia, né? Porque o pai ralou com força e aí entra tudo aquilo. O pai ralou com força, focado no trabalho e esqueceu do moleque também. É. Aí o moleque tá procurando na internet alguém que seja uma referência pra ele. Tá ligado? O tempo hoje tá bem doido, cara. Que abraça ele. E o bom de ter esse tipo de conteúdo na internet e você vê que realmente a internet funciona hoje pro bem também, né? Sim. Porque ter esse tipo de conteúdo lá, o cara, pô, você passa o TikTok, você vê tanta coisa ruim, mas aí você pega e olha um conteúdo desse, entendeu? Que pode mudar a sua vida ali desde novo. É muito bom, velho. A gente tem que ter um cuidado com essa geração, porque não é a nossa geração. Então não adianta chamar essa galera de Nutella, que a gente é raiz. Não, são outros tempos. É, outros tempos. Então o que a gente tem que fazer é direcionar. Só que para direcionar você tem que olhar, você tem que ouvir, você tem que escutar. Mas na minha época não era assim. E daí? Na sua época não era assim. O seu filho, seu sobrinho, sei lá, na igreja, aquele jovem da igreja, ele nasceu em outro tempo, meu amigo. Uma outra época. É uma outra época, é um outro momento. Então você tem que direcionar ele com valores. Isso aí, beleza. Trabalho, estuda, né? Respeito, valores. Agora, muitas das vezes
ele não precisa pegar num cabo de uma enxada para poder mostrar que ele é um jovem de valor. Sim. Ele existe várias formas de fazer grana, existem várias outras profissões que vai embora sem precisar o cara bater massa. Não é, não é para todo mundo. Não é. E quanto menos for, melhor. Quanto menos braçal for, quanto menos a saúde dele num cabo de uma enxada, num trabalho muito mais duro. No sol. Quanto menos ele se expor a isso, melhor. É. É porque nós, a nossa cultura do Brasil aqui, nós fomos criados nisso. Dinheiro, ele tem que ser difícil. Dinheiro não vem fácil. É. Dinheiro não dá em árvore. Você tem que suar, você tem que ralar. Aquilo que vai fácil, vai, que vem fácil, vai embora fácil. E não é a realidade. Sim. Não é. Você pode... Existem várias formas de se trabalhar. E se a gente direcionar aí, é, vai dar certo também. Sim. É, é uma realidade muito doida hoje em dia, é, né? O jovem está procurando o exemplo. Aí o maduro, que deveria ser a pessoa a pensar dessa forma que você falou, a ser a pessoa assim, falar, ó... Oh, é, o tempo de hoje é outro, não é mais no meu tempo. Hoje você consegue fazer um dinheiro mais tranquilo. Não. É. Não, você precisa ralar igual eu ralei. É, tá ligado? É. Um exemplo ruim. Um exemplo ruim. Hoje em dia tem. Pô, velho, tanta forma de você fazer dinheiro. Tanta forma de você conseguir uma moeda. Não precisa mais dessa parada que você falou, né? Do carreto. É. Não precisa mais. Cara. É verdade. E o maduro, que deveria ter essa cabeça. Não tá tendo essa cabeça. E não é por culpa do dele também, né? Porque sim. Igual os tempos é outro. É, hoje tá tudo mais fácil. Então hoje se você quiser trabalhar, você não precisa nem sair de casa mais hoje. Você quer vender um produto na internet, você não precisa nem ter estoque para vender hoje. Então você consegue muitas formas de trabalhar. Sim, velho. Além de ter que tá, nada contra também, mas o cara tem que estar num... puxando o cabo de enxada, igual antigamente. Aí os caras falam, ah, não é porque o menino é preguiçoso. É porque os tempos é outro, velho. Se você puder escolher, pô. É. É fazer venda online e fazer, né, capinar no quintal. Só fazer o quê? Só capinar venda online, pô. É. Só que também, assim, tem uma galera que, igual você falou no começo, que nós pegamos isso, né? Tem uma galera que ainda só sabe fazer isso. E aí você valoriza o trabalho dele, né? O cara vai continuar no trabalho dele, é, orienta. Eu, por exemplo, assim, tem uma galera que trabalha para mim, que trabalha junto, presta serviço, e às vezes aí eu já oriento na questão da proteção. Pô, você tem o seu microempreendedor? Você paga seu INSS? Aí eu já faço esse tipo de orientação com a pessoa. Pô, tem um pedreiro lá que ganha 6 contos mês, pô. O cara não pega paga um MEI, né? Não paga nada, não paga, faz uma declaração de imposto de renda. Não tem uma segurança, né? Aí, às vezes, precisa comprar alguma coisa no cartão ali, que isso é dignidade. O cartão de crédito, ele não é seu inimigo, é dignidade. Você poder ir lá, divide a sua, tem um carrinho, você divide as peças, vai dar manutenção no carro, vai lá, compra em 3 vezes, fazer, entendeu? Os caras não têm. E aí, é um trabalho nosso, né? Eu pego o cara, levo lá no contador, ó. E aí, o que dá para poder fazer? Ó, né? A Amália passou por aqui, né? Orienta a galera muito bem. Ó, Amália, no imposto de renda aí, de quem um bocado de gente cair, hein? Então, assim, eu faço esse trabalho, né? A gente tem que ter esse olhar de abrir a visão para... Às vezes o cara não consegue financiar uma casa, não consegue fazer algumas coisas por falta de conhecimento. Tem renda, mas não tem um conhecimento. Aí o dinheiro vira um problema. Aí eu particularmente tenho muito essa preocupação de empatia, de me colocar no lugar do camarada. Se o cara tá comigo lá, eu tenho gente lá tem 10 anos comigo trabalhando. Se ele tá comigo dentro de 10 anos e só eu melhorei de vida e esse cara não melhorou de vida, eu falhei. Né? Tipo assim, lógico, tem uns que você dá o ouro na mão dele, ele vai jogar pro alto e vai sair correndo, entendeu? Mas se for uma pessoa que tem um desejo e tudo, eu tenho que fazer uma parte de orientar um caminho, de trazer esse cara, melhorar a vida dele, pros filhos dele, porque você vai quebrando um legado de ignorância, de pobreza, de miséria, de desperdício de tempo e de dinheiro, e você começa a ver as coisas, pô, o cara... comprou uma moto, o cara consegue levar a esposa para dar uma passeada, comprou um carro,
paga um curso pro filho. Rapaz, isso é sensacional. É. E eu me sinto muito realizado quando eu ajudo isso a acontecer, né? Não, então, é isso que eu tento trabalhar todo dia com essa galera que tá lá comigo. É tenso que a gente pega aí e conhece. Pô, quantos pedreiros você conhece? Um monte de pedreiros que você conhece. E é isso aí, um pedreiro num trampo aí de 30 dias, ele vai ganhar uma graninha massa. Ele ganha uma graninha massa. E o cara tá com o nome sujo ainda. Sim. Não consegue comprar um carrinho, uma motinha, nada. Cara, eu vejo muito isso dia a dia. E, tipo, eu conheço gente que o cara fala, cara, pega a obra de 30 mil, obra de 20. Os caras ralam. Aí o cara anda na bicicleta. Entendeu? Eu ando na bicicleta hoje porque... E assim, eu pego... Mas, pô, o cara que ganha 30 mil no mês, pô, o cara consegue, velho. Eu uma vida boa. Eu pego muito esses caras na parte da... Tem uma coisa que a gente... Eu falo peão, não é desmerecer, não. Porque a gente fala que é um peão trabalhador mesmo. Sabe? É aquele cara que levanta todo dia, vai pro trampo cedo, mexe a cara, marreta, e é um trabalho... Essa galera, a grande maioria... Não merece essa alcunha de que é tudo beberrão e tudo. A grande maioria dessa galera é uma galera que, tipo assim... Trabalha sério, sabe que tem um aluguel, sabe que tem... Pô, minha esposa quer um tanquinho, minha esposa quer uma máquina. A grande maioria. O que às vezes falta é do conhecimento pra eles, né? Então, o que eu falo... E tem uns que é meio largado mesmo. Aí eu trabalho muito em cima do brilho deles, né? Falo, bicho, isso é seu suor, cara. Isso é seu dinheiro. Você vai jogar o seu suor sagrado fora? Você tá dando um dia da sua vida aqui pra você pegar esse um dia da sua vida e jogar fora? Aí você começa a dar um choque de realidade neles, entendeu? Com os jovens eu faço a mesma coisa. Cara, esse mundo aqui... É muito caro. Eu falo com eles. Vocês ficam nessa onda de... Pô, eu quero sair da casa dos meus pais logo e tudo. Eu falo, esse mundo aqui é caro. Aí eu falo muito com eles assim, ó. Não é se aproveitar. É aproveitar a estrutura que seus pais te dão. Porque essa estrutura para você criar aqui fora... É. Meu amigo, é dinheiro. Então, assim, tá lá na casa dos pais, tá ganhando uma aproveita. Nota... Aproveita. Não estreia o CPF, eu falo isso, né? A galera estreia o CPF de maneira errada, velho. É porque, assim, aquele jovem que às vezes vive uma vida, os pais ali naquela labuta para manter as coisas, então quando ele consegue um emprego, que às vezes nem é um salário completo, é um meio salário... Um aprendiz da vida. Aí a primeira... Aí, por exemplo, o pai teve condições de dar um telefonezinho um pouco mais simples, ele quer o melhor, aí ele vai lá e faz uma parcela. Primeiro aí ele estreia o CPF dele numa dívida. Calma, controla essa bendita ansiedade, fica com o pequenininho ali por enquanto, estuda, investe, que com o tempo você vai conseguir. Aproveita a estrutura, porque essa estrutura para você criar fora é caro. É complicado. Então eu bato com os jovens, eu bato muito nessa questão, e com a turma, os homens, não só de obra, mas em geral, eu bato muito nessa parte do brilho deles. É você, cara, e aí? E aí? Vai se valorizar, né, velho? É. Eu vi esses dias um documentário que o cara começou a calcular, não em valor, começou a calcular em horas de vida dele. Sim. Ah, se eu comprar, eu ganho R$40 o dia, por exemplo, minha hora vale quanto? Ah, vamos, R$2. Cara, aí se eu comprei um produto de 10, então eu perdi 5 horas do meu dia, né? Então aí a mentalidade começa a mudar. Tem um filme, né? Você já viu O Preço do Amanhã? É. O cara vai na cafeteria, duas horas. Né? Vai andar de ônibus, tantas horas. Caraca. É com aquele George Timberlake lá. Nunca vi, não. Nunca vi, não. O Preço do Amanhã. É. Aí você vai entrar no ônibus, uma hora. Aí. Você paga por hora. Muito paga rico. Por hora. Aí quando o relógio zero. Aí os muito ricos têm muito tempo. É, isso aí. Na verdade, nesse filme. É tipo assim, substitui o dinheiro pelo tempo, né? O cara que tem mais. O cara mais rico do mundo é o que tem mais tempo de vida. Aí os caras tem uns. Aí tem uns caras que roubam. É. Tem uns caras que roubam tempo. As apostas no poker, em hora de vida e tal. É.
Gente, é bizarro, hein? Esse cara é sinistro, velho. Qual é o nome? É o preço da manhã. Preço da manhã. Aí, rapaziada, pega aí. Oh, é top. Porque aí o cara muda a mentalidade, né, pô? É. Cara, sabe que tá gastando tempo de vida ali, pô? É a mesma forma. É a mesma coisa. É por isso que eu falo com a galera isso daí, né? Pô, é o seu dia. Você trabalhou o dia todo aqui. Hoje foi quinzena, eles receberam hoje, então, né? Receberam hoje. Hoje tem um lanchinho. E aí eu falei, tem uns que eu já conheço, tem uns que eu sei que amanhã vai me pedir vale. Caraca, Zé. Sério. Tem uns que eu sei que amanhã vai querer vale. Sério. E aí eu corto, então, aí eles ficam me ligando, eu falo, vou te bloquear final de semana, se você gramar. Eu falo, bicho, cuida esse dinheiro. Tem uns que é assim. E, né, é um mau costume. Igual nós. Todo mundo tem um bendito do mau costumezinho que às vezes a gente vê muito do outro, né? Mas. A gente também tem. É, tem casais aí, existem traições financeiras, comprando as coisinhas debaixo do pano, que não revela, que, né, passa um cartãozinho aqui, pá, sem ser combinado, sem ter colocado. A declaração do casal. Sem ter colocado no orçamento, entendeu? É. Tem essas coisas, assim. Então, às vezes a galera aponta para os outros, mas jogou o dele por debaixo do tapete. E eu falo com essa galera, falo, bicho, você está recebendo hoje, velho. Faz sua compra, paga seu aluguel e guarda besteirinha para você. Você tem que guardar. Não, pode deixar. E aí o cara vai e joga, às vezes, joga fora. É verdade. Joga fora. Numa noite, né, mano? O cara tem que combater isso, cara. É, numa noite, né? Pô, um 15 dias, recebe por quinzena ainda, é menos, né? 15 dias pra jogar o dinheiro todo numa noite, velho. Né? Do pô. Cara, a mesinha de sinuca. Eu aprendi a pensar muito por esse lado, pô. Falei, pô, 30 dias trabalhando pra poder, cara, sair um final de semana, gastar tanto dinheiro e então, tanto. Tá doido, pô. Cara, aí você gasta o dinheiro no. Hoje é diferente. Hoje a gente gasta o dinheiro com 30 minutos, mas é pagando conta. Já mudou, já evoluiu. Você pega o dinheiro ali na mão, gasta. Vamos botar no final de semana, assim, num rolê, em alguma coisa. Passa o resto do mês sem dinheiro. Zerado. Pedindo. Adiantamento. E a gente trabalha muito essa questão do poder de compra, né? A nossa moeda, ela compra muito pouco. O real, ele é muito desvalorizado, porque a gente tem uma influência muito grande do dólar na nossa economia, de tudo. Então, assim, tem que cuidar. Não dá para poder ser muito mão solta. Principalmente, quanto menos for a renda, mais cuidado tem que ter. Porque quem ganha aí dois, não estou falando mal de renda, eu estou falando de espremido. Eu não preciso nem falar, porque quem ganha nessa região sabe o quanto que está. 2, 3 conto, sabe, há 5 anos, 6 anos atrás era um puta de um salário. Hoje é um salário que, assim, simples, né? Mantém. Paga em conta. É, lá em casa. É, pô, é você isso. Pagar uma parceria do carro. Vamos botar assim. É isso. E vivendo ajustado. E o cara tem que falar que, pô, terminar de pagar isso aqui, aí eu consigo comprar. Né? O cara que tem essa mentalidade ainda tá bom. E tem que ser ajustado. Né? Então, assim, se eu pegar eu lá em casa, eu, a Dani e 3 crianças. Meu irmão, tem que ser muito ajustadinho. Então, assim, tem que cuidar bem disso, porque o nosso poder de compra tá bem defasado. A gente tem que usar estratégias para poder fortalecer o poder de compra. Ter mais do que uma renda. Não pode escorar só numa renda. Tem que ter o casal. Tem que ter mais de uma renda. Uma rendinha extra, alguma coisa assim. Tem que fazer. Tem que ter. Porque tá muito espremido. Quanto menor for a renda, mais urgente é você ter uma renda extra. Porque a sua flexibilidade é muito menor para uma questão de uma emergência. É por isso que eu trabalho muito com esses caras. Eu falo, bicho, cuida disso. Porque não é apego, não é avareza. É muito diferente. É para você melhorar a qualidade do seu consumo. Não é para deixar de fazer. Você vai fazer, só que com mais qualidade. Estava falando ali sobre a estreia dos CPF. Eu estreiei meu CPF muito mal. É. Eu fui esse cara.
estreiei, você arrumei um trampo, né? Comecei a trabalhar em... Assim, primeiro trabalho mesmo. Posto de gasolina. Aí, pá, assinou minha carteira, velho. Quando eu vi a carteira assinada... Tomei agora! É agora, Riachuelo! Foi a primeira vítima. Primeira vítima. Já caguei meu CPF, mano. Tinha entrada já. Primeira conta. Já caguei o CPF já. Tudo errado. Tudo errado. Foi tudo errado. Agora te falar, quem te ensinou sobre dinheiro? Ninguém, cara. Ninguém. Ninguém. É. Ninguém. Tinha que ser matéria de escola. Tinha que ser matéria de escola. Finanças. Cara, pra você ter uma ideia, quando os juros ali na pandemia baixou muito, chegou a 2%, né? A Bolsa de Valores, ela saiu de 200 mil investidores para hoje nós temos mais de 1,5 milhão. Por quê? Porque a galera pegou o dinheiro, não tinha como viver de rentismo, porque o Brasil é um país acostumado ao rentismo, é tanto que a gente cresceu ouvindo assim, pô, se eu ganhar na Mega Sena, eu boto no banco, rendendo 1% ao mês, eu vou viver de juros. Não foi isso que a gente cresceu ouvindo? A gente cresceu ouvindo isso daí. Por quê? Porque o Brasil sempre foi um país do rentismo, né? Um país cheio de gargalo em infraestrutura. Então, a nossa tendência é, quanto menos industrializado o país é, mais inflacionário ele é. Porque você tem menos infraestrutura para distribuir as coisas, então as coisas são mais caras. Então, é mais inflacionário. E aí, os juros é mais alto para conter essa inflação. Olha só. Doideira. Doideira, né? Então, aí o que acontece? As pessoas, 2% a taxa Selic ali rendendo, esse rentismo enfraqueceu, que é o normal do mundo. A galera pega esse dinheiro que estava parado e vai comprar. Nós temos hoje aproximadamente 1,5 milhão aí de investidores na Bolsa de Valores. Brasil, 200 milhões de habitantes. Estados Unidos. 50% da população, mais do que 50% da população, está no mercado. Uma criança de 9, 10 anos já tem as suas lá. Não é que os moleques ficam operando tudo, não, mas os pais começam a fazer isso desde o começo. Desde, a poupança, né? Por exemplo, como se fosse a poupança daqui. É, como se fosse. E Japão, 80% da população complementa sua renda no mercado de capitais. A força do Japão hoje em dia, né? É. Então, assim, é uma questão cultural que nós temos que fazer. Por isso que eu bato na tecla diariamente, eu falo de uma forma bem constante, tentando dar minha contribuição aí. Porque quanto mais jovens, quanto mais a gente influenciar, mais nós vamos quebrando essa parada e evita essa estreia tipo do CPF aí. É bom, né? Porque é bom para a economia do país também. E outra, o jovem, quando ele estreia o CPF, geralmente esse jovem não tem cartão de crédito. Então, quem vende para ele? A financeira. Financeira. É aí que a revista. E aí ele vai pagar absurdo. Ele faz uma compra de R$500 lá na Riachuelo e ele vai pagar 800. É exatamente, isso aí que rolou. É isso aí mesmo. Não é mais ou menos isso daí? Isso aí. E aí, eu até printei aqui algo que, por exemplo, no Magazine Luiza, para você ter uma ideia, um Samsung A03 tem 200% de juros. Cacete. É onde o jovem vai, porque lá vende no carnezinho, né? Uhum. É, geladeira com 96% de juros. É o carnezinho gostoso que a dona Trajano falou esses dias, né? Vem comprar no carnezinho gostoso. É onde o jovem compra. Entendeu? Então, não só o jovem, tem muita gente que ainda não sabe como fazer o cartão, vai, né, ou perde o cartão, vai lá no carnezinho e compra e paga esse absurdo. Compromete renda da família, estraga o CPF. É, e aquilo, né, cara, quando um jovem ele começa a trabalhar, né, tipo, alcança a idade adulta ali, entra pro mercado de trabalho mesmo, carteira assinada e tal, a esperança da família agora, né, muda, né? A esperança da família muda, é uma renda a mais. E quando a gente não tem essa ciência, meio cabeça dura, igual eu fui, naquela época ali era eu e meu pai, mas aí já entra, já você acaba complicando tudo, todo um projeto também. É verdade. Tudo aquilo ali, agora
Rapaziada, uma conta de luz que você paga dentro de casa pro seu pai, pra sua mãe, faz muita diferença. Você tá fazendo 18 anos agora. Seu pai tá pagando as suas contas de luz desde que você nasceu, meu querido. Faz completamente diferença. É um dinheiro a mais ali, é algo a mais que vai dar uma estabilidade melhor pra vocês. Então quando a gente vai na pegada, sabe? Não, agora é meu momento. Foi isso que eu fiz. Na sua cabeça, não tô devendo nada. Não tenho nada para pagar e tal, vou comprar roupa. E não pensa em investir, né? Não pensa em nada, você quer comprar roupa, então nessa aí. A primeira coisa que pensa é comprar roupa. É muito importante você tacar a cabeça no lugar. E aí, é o que a gente fala, é o que nós estamos falando sobre a questão da educação e costumes, né? De fazer esses ajustes. Aí você pega um jovem, rapaz, com essa cabeça. E você pega uma moça com essa cabeça. E aí, daqui a pouco, eles vão para debaixo do mesmo teto. Falava isso muito com a minha esposa. Eles vão para debaixo do mesmo teto sem essa educação, sem esse esclarecimento, sem esse costume. E aí nós temos aquele legado de pobreza, de endividamento, de ignorância, que fica ali. Não sei para onde meu dinheiro vai, não sei para o que acontece, não sei o que acontece. E aí, às vezes, esse casal olha para o lado e vê um casal que ganha a mesma coisa que eles ganham, vive melhor. Ou ganha até menos do que eles ganham, vive melhor, consegue trocar de carro, consegue comprar casa, aí passa 5, 7 anos, que é mais ou menos a média, eles trocam de imóvel, viajam, eles... O que que tá acontecendo? Porque aí frustra... Aí vem aquele outro dado lá, aquela outra notinha que é de separação. Separação. Né? E aí começa. Então, acho que o problema foi o casamento. É, né? O casamento. Que é o problema. Não é. É duas pessoas que não aprenderam sobre dinheiro, não aprenderam a gerenciar a vida, fazer ajustes e tudo, e vão para debaixo do mesmo teto. Então, é um trabalho de formiguinha, eu tenho ciência disso, meu Deus do céu. Tem 3 anos que eu falo todos os dias sobre isso, cara, no Instagram. Mais de 3 anos, todos os dias que eu falo. É um trabalho de formiguinha, mas a gente vai fazendo devagarinho e vai conseguindo agregar na vida das pessoas. Gera um resultado positivo, né? Gera algo positivo. É, não tem como a gente querer fazer tudo também, né, rapaziada? É. Abraçar o mundo. Não tem como. Se a gente começar ali a se organizar no pequenininho, velho, quando chegar naquela parte ali de desfrutar mesmo, agora eu vou desfrutar disso daqui que eu conquistei, pô, vai ser massa. Tipo, a gente vê, eu particularmente, eu vejo muitas pessoas que estão aí viajando pelo mundo. Andando pelo mundo, rodando o mundo, e minha vontade é essa. Eu não exploro de ninguém, eu falo pra todo mundo, minha vontade é essa. Mas se você se organizar a partir daquela certa idade ali, quando você chegar no 35, velho, você já vai estar estabilizado, né? Já vai estar tranquilão pra chegar ali agora e começar a fazer as coisas que você quer, tá ligado? Tranquilo, sem estresse. O problema hoje também da mentalidade do brasileiro é essa, né? Tipo, vou trabalhar, vou ajeitar, vou pagar minha aposentadoria, vou me aposentar e depois eu curto minha vida, né? É aquela parada de acomodismo que a gente sempre fala também. Muitas pessoas falam assim, vou trabalhar, arrumar um emprego bom, ganhar um salário, aí vou viver, vou manter minha vida simples, quando eu aposentar eu faço alguma coisa ou viajo, né? Eu acho que tem que mudar muito isso aí também, né? Na verdade, assim, é porque a gente está muito acostumado, né, a uma linha de pensamento. É possível, eu não vou dar uma de guru aqui, falar que você vai enriquecer rápido, vou falar que... Não, muitas das vezes, cara, o nosso trabalho não é nem pra gente. O trabalho de toda a estrutura, dependendo de onde nós viemos, não é pra gente. É pra quem vai vir depois da gente. Uhum. Nossos filhos e tudo. Muitas das vezes o nosso trabalho é estabilizar as coisas, fazer os ajustes, criar um ambiente legal, dar boa educação, dar estudo para os nossos filhos e aí, a partir dali eles vão embora. Porque às vezes a gente sai de um lugar tão ruim ou o que deixaram para a gente foi tão instável que nós vamos levar quase uma vida toda para organizar as coisas. É uma missão que a gente recebeu. Porém, é possível multiplicar com costumes, com
conhecimento, é possível você conseguir multiplicar algumas coisas e melhorar de vida e também desfrutar das coisas boas, sabe? Com um bom costumes, com um bom consumo, tendo ciência de exatamente onde o seu bracinho alcança, entendeu? Dá para poder melhorar a situação de vida. Então a gente tem que... essa visão multiplicadora, ela é fundamental. Dá para fazer. Sem ganância, sem ansiedade. Com ambição, sim, né? De você crescer, de melhorar de vida e tudo. Mas sem aquela ganância de ficar se comparando. Pô, cara, já tem o carro rebaixado, só anda nos panos, os bonezão top. Ah. Mas a condição que ele saiu e que você saiu não é a mesma. É diferente, né? Então, tem muito disso também. Tem, você tem que matar essa ansiedade. Os casais têm muita essa ansiedade. Às vezes a mulher quer se comparar com aquela influência ou aquela amiga que já saiu de uma vida diferente, ou quer que seu marido dê para ela a mesma condição que ela tinha em casa. Pô, seu pai tá 30 anos trabalhando na frente do que o cara que você casou agora. Não dá para você ter a mesma estrutura, a não ser que ou casou um pouco mais tarde ou é herdeiro, né? Das duas, ou você casou um pouco mais tarde ou é herdeiro. Agora você casa cedo, 22 anos, vai ter o quê? Pô, quando eu e Dani casamos, irmão, fomos morar de aluguel, chegamos em São Mateus, a gente sofreu uma grande injustiça onde nós trabalhávamos, chegamos em São Mateus para alugar uma kitnet 19 metros quadrados, nós tínhamos que dar um cheque para 30 dias, de dois aluguéis juntos, né? Porque pro primeiro, para dar entrada, a gente chegou puro, não tinha, entendeu? Hoje, assim, não é soberba, gente, nem nada, mas hoje o meu quarto tem 23 metros quadrados. Então, 15 anos depois, nós chegamos em 2018, 2023, 15 anos depois. Então, tá vendo essa ansiedade de querer desfrutar das coisas agora, dessa celebratização que fizeram com a vida, que tem que ter uma vida de celebridade, de viajar? Calma. Não é, talvez não é o seu momento agora, ainda, mas daqui a 5 anos, 10 anos, 15 anos, a parada muda. Trabalhando certinho, certinho, bonitinho, ajustado, sem se comparar, sem, né, fulano melhorou o carro, também tem que melhorar, fulano melhorou o telefone, também tem. Não, bicho, faz seu jogo, faz o teu. Cara, eu tenho um amigo, Irlan. Eu falo sempre do Irlan, o Irlan é muito assim, velho. E eu gosto de estar perto dele. E sempre quando eu tenho alguma dúvida desse tipo de coisa, eu vou lá e falo com ele, converso com ele, falo, Irlan, ó, tô pensando nisso e tal. Porque ele é muito cabeça pra isso, velho. Ele pega e fala, não, mano, mudou agora de carro. Aí ele, não, mano, tava com ansiedade nenhuma. Esperei, paciente. Quando apareceu a oportunidade, aí sim, aí tudo certinho, do jeito que eu queria. Hoje eu fui lá na sapataria, ele tava falando comigo como é que ele fez o trâmite ali, né? Eu fiquei assim, caraca, mano, às vezes é muito difícil pra gente ter esse controle na nossa vida. Porque, pô, eu tô com dinheirinho aqui agora, velho, eu tô precisando de um carro, não tenho paciência pra esperar. Uhum. Vai ser agora, é agora, tem que ser agora. E assim, sempre quando ele fala, eu fico, caraca, o cara, tá ligado? Tipo assim, esse cara tá passando uma visão aqui de tranquilidade pra você. É o creme de la creme real, assim. Mas tipo, é isso, caraca, o cara, véio, tá te dando a visão que na vida real ali, né, pô? Inspirador. Então, assim, se você tiver paciência, se vocês, falando pros casais mais jovens, né, 15 anos aí de casado, eu já posso falar vocês. Eu tenho 37 anos na carcaça já. Então, se vocês tiverem paciência, trabalharem, visão de médio prazo, né? Não subestimar o que podemos fazer em 10 anos e não superestimar o que você pode fazer em um ano, sacou? Ah, academia, vou começar a malhar na academia, né? Muita gente subestima isso, né? 3 meses eu fico com shape top. Miséria, você, 3 meses você vai estar sentindo um monte de dor ainda. De ser... 3 meses é quando ele inicia até o primeiro resultado. Gramado, entendeu? Não é assim.
Você tá pensando em desistir. Verdade. Você tá se acostumando. Pô, eu igual eu faço jiu-jitsu, tem 8 anos na minha vida, né? Então, assim, esse dia, cara, 6 meses de jiu-jitsu, eu fico bom. Eu falo, rapaz, 6 meses de jiu-jitsu. Vai tomar a sua aqui. Você não sabe nem quem você é ainda, meu irmão. Então, assim, você tem que acostumar. Né? Você tem que ver tempo ao tempo. Um dia após o outro, um dia após o outro, um dia após o outro. Pô, mas isso é chato. Pô, mas quem vai pra parque de diversões e vive no mundo de ilusões é criança, pô. É. O mundo adulto, o mundo real, ele é assim. Um dia após o outro, degrau sobre degrau, paciência, frequência, tempo, paciência, frequência, tempo, e as coisas vão acontecendo. Tanto pro bem quanto pro mal. Paciência, frequência, tempo com más escolhas, vai dar ruim. Paciência, frequência e tempo com boas escolhas, você vai tendo amadurecimento, vai encorpando, vai criando corpo, melhorando a mentalidade. E aí tem uma galera que vai estar... não vai ter esse tempo de paciência, e você vai punindo essa galera. Não de uma forma intencional, mas você vai melhorando, você vai melhorando, você vai melhorando, você vai melhorando, vai melhorando, vai melhorando. É impossível você não te ver, as pessoas não te ver. É impossível você não vencer, sabe? É impossível. Vai embora, todo dia, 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 todo dia. Uma hora, cara. Que isso? Você chega. Essa é a vida, o negócio é a ansiedade, né? Não tem que ser pra amanhã. Ué, como? Quem falou que tava assim até agora? Você saiu da onde? A não ser que você seja um privilegiado, né? Que, né? Aí, beleza, tudo bem. Aproveita aí que tu é privilegiado, porque a nossa corrida aqui embaixo, meu irmão, é pau pra dar em doido, né? Agora, se você não for privilegiado, meu irmão, não for um herdeiro, sua família já não vier com uma estrutura e tudo, o pau vai cantar pro teu lado e vai ser mais difícil a sua corrida mesmo, entendeu? Tanto pros casais, quanto pra quem tá começando a vida sozinho agora. Não tem jeito. Hoje eu falo muito que hoje a gente tá muito acelerado as coisas, né? A gente quer as coisas muito rápido. Eu falo que o mundo também proporcionou isso também, né? Das coisas tá muito acelerada hoje. A gente quer as coisas para logo e tal, e esse que é o problema, né? Esse que é o problema, a gente acaba não vivendo o processo, a gente tem que viver o processo também. Muita gente não quer viver o processo, quer chegar na vitória, pô. Aí hoje você olha aí, muita gente todo dia tá na lotérica fazendo seu joguinho ali e tal, 20, 30 anos ali esperando ganhar na Mega Sena para poder viver bem, né? Talvez... tipo assim, quer um dinheiro fácil, quer algo fácil, mas que tá, é um processo que tá ali todo dia, talvez deixe de viver o processo dele, né? Dele correr atrás do dele. É uma relação, a nossa relação, o brasileiro é cultural, uma relação meio distorcida com o dinheiro. É como se enriquecer sempre fosse ou melhorar de vida. E quando eu falo enriquecer, não é o cara... ser milionário, não. Se você, por exemplo, na minha época de guri, a gente abria, não tinha, eu ia falar abria geladeira, mas durante muito tempo a gente nem tinha geladeira, né? Era aquela carne seca mesmo, ali desidratada. Uhum. Mas beleza, você abria geladeira, você tinha água, né? Aí hoje, abre a geladeira, você tem carne, você tem ovo, você tem queijo, você tem... Pô, você enriqueceu. Você saiu de uma realidade pra outra. Pô, é outra coisa, né? Pô, eu ganhava lanche da professora que sabia quem dos alunos não tinha condição de levar uma merenda para a escola, então ela, tia Lurdinha, obrigado, né? Ela levava lá o lanche, aí a gente ficava na sala, quem tinha saía, quem não tinha, ela dava. Ou a gente chegava de manhã para estudar na escola e ia lá e tomava café com leite, né? na escola. Hoje minhas filhas, elas podem ir para a escola, pode levar o lanchezinho delas. Elas não precisam ganhar uniforme, que a gente consegue comprar uniforme, consegue comprar a mochilinha dela. A gente enriqueceu, pô. Então, a gente precisa, as pessoas precisam ver isso. O que que também a vida melhorando, enriquecimento diário, assim,
e matar essa ansiedade, para poder parar de atrapalhar o crescimento. Da hora demais. Pode vir. Você falou. Bom, porque a gente acha que o enriquecimento é, pô, ter milhões banjar, de por exemplo. Banjar, né? E a gente não olha pro pequeno, é né? Pô, enriquecimento, sabe o que que é, brother? É, por exemplo, você... Você é pai também? Não, ainda não. Você já é. Beleza. Então, enriquecimento é o seguinte. Nós estamos aqui e podemos ser levados a qualquer hora. Beleza. Se eu for sair daqui agora, como é que fica minha mulher e meus filhos? Entendeu? É você criar um plano para você proteger a sua filha, dar uma condição para sua esposa se organizar com a sua falta e saber que elas não vão passar necessidade. Entendeu? E você faz isso por meio de ação simples. Sabe como? Você abre o aplicativo do Nubank aqui, você tem plano de seguro de vida a partir de R$29. Se acontecer alguma coisa, vai ter um auxílio funeral. A mulher não vai ter que ficar batendo. Vou falar. O parente, né? Morreu um parente de alguém. Não vai ter que ficar batendo na porta da prefeitura pedindo caixão. Não vai ter que ficar se endividando para pagar um velório e não volta para casa já pensando, e o cara morreu, mês que vem eu tenho conta para pagar. Com R$29 você protege sua família. Pô, mas aí é agouro. Não, não é agouro, é mundo adulto. Nós estamos falando de proteção. Então não há melhor forma de pensar na sua família do que proteger ela aqui com você em vida e mesmo se acontecer o mais trágico, que é você morrer, sua esposa tem um ano de renda garantida ali para poder manter as coisas até ela se organizar ou no novo emprego ou no negócio para poder vencer esse período tão traumático e ainda continuar cuidando da sua filha. Esse é o meu pensamento. Entendeu? Com ações simples. Pô, aí a parada aqui começou a melhorar, a vida melhorou, consigo dar um plano de saúde. Que é a melhor coisa, cara. 3 horas da manhã, filho caiu, quebrou o braço. Não tô falando mal do SUS, porque é muito bom. Mas você tem... é muito hospitalar. Minhas filhas, graças a Deus, assim, a gente sempre tem de um tempo pra cá, a gente teve condições de pagar plano de saúde. Então, minhas filhas nasceram com plano de saúde. Saber que uma UTIM tá ali. Se precisar um resgate, vem uma UTI móvel, carrega para onde tiver que levar. Se você não tem condições ainda, não tem problema. Trabalhe para poder ter. É algo interessante. Por quê? Porque, infelizmente, no nosso país ainda essa questão de saúde é complicada. Pô, você botar a sua cabeça no travesseiro, saber que tem uma reserva de emergência ali. Posso dormir tranquilo. É. A grande maioria dos problemas... Se eu chegar no emprego amanhã e for mandado embora amanhã, eu tenho uma reserva. Além do seguro desemprego, tudo, eu tenho 3 meses, 4 meses dentro de casa aqui de dinheiro que mantém as coisas. Então é esse tipo de coisa que a gente vai fazer. Cara, se as pessoas tiverem isso, começarem... Pô, Leandro, mas isso aí tem que ganhar muito. Faz uma renda extra, pô. A sua renda principal mantém a sua casa. E a renda extra constrói essa proteção para vocês. É aquele negócio que a gente fala, pô. É, tipo, a gente pode chegar em casa do trabalho 5:30, 6 horas, botar o pé para cima e descansar, que amanhã, vou descansar porque amanhã... Não, pô. Ou então você pode correr atrás de estudar, pode correr atrás de fazer uma renda extra, buscar um algo diferente ali para você poder gerar algo também, não ficar dependente só de uma renda, né? Se todo sábado, se você aproveita todo sábado, todo domingo, todo feriado, você vive errado. Tá errado. Se todo sábado, todo domingo, todo feriado, você chega, senta, descansa, fica escorado, tá errado. Um desses aí você tem que tirar para poder fazer uma renda extra. Você tem que fazer ou fazer um curso ou especialização. Porque quando você especializa, você aumenta a sua reserva de mercado. Você se torna um profissional mais raro. A gente sabe que quanto mais raro algo é, mais valioso é. Então, assim, especializa. Um bom marceneiro, um bom... Eu sempre falo desse tipo de profissão assim, porque, cara, tenta contratar um bom gesseiro amanhã. Não acha? Não acha. Eu tenho um gesteiro que trabalha bastante tempo com a gente lá. A renda do cara é 13 conto mês. Ele consegue fazer todos os meses. E todo mundo quer, né?
Eu tenho um amigo meu que é serralheiro. A serralheria dele é ele, a mulher e mais um funcionário e um ajudante lá que é freelancer. Eles giram 100 mil reais por mês. Calcula a lucratividade de um cara desse. É 25% livre. Então, assim, por quê? Porque o cara entrega, o cara é especialista, o cara solda inox, o cara solda com certa máquina, o cara... Quanto mais especialista você é... Eu tenho amigos programadores, sinistros, brabos, com rendas de 65 conto. Aqui, ó. Tá? Um cantão aqui. Porque o cara é especialista, o cara, bicho, é da Microsoft, mano. E começou, eu falei, como você começou? E aí eu ajudei ele a organizar a carteira internacional dele e tal. Como você começou? Comecei com um curso gratuito no YouTube. E aí foi se especializando. Trabalhava em outro trampo, sábado, um feriado, um domingo, aqui. Sábado. Tô falando que você não vai sair com sua família. Tem quantos sábados e quantos domingos no mês, né? Dá 4 sábados, 4 domingos? Então dá 8. Pô... Tira 4 para você se especializar. Vai fazer melhorar um curso de elétrica, um curso de ar-condicionado, alguma coisa. Aí você faz um trampo de consertar uns ar-condicionados nos finais de semana. Tá aí. Talvez o cara saia de uma renda extra para sua renda principal, né? É, cara. Então... Eu falo muito aqui que eu tenho um ano, um pouquinho mais, que eu não sei o que quer chegar em casa do trabalho e botar o pé para cima. É, frente do computador todo dia, véio, final de semana, todo dia. Mas é porque eu busquei especializar. É aquilo que você estava falando. Você tem que buscar especializar, senão você ficar aqui de braço cruzado aqui, pô, tô com meu salário bom, tal, tô de boa, vou viver, vou pra farra, vou pegar final de semana, vou sair e tal. E aí, pô? Tá construindo o quê? Tá construindo o quê? Isso aí. Ninguém vai ter dó de você. Ninguém. Então, se você quer mudar, faz teu corre. E aí, o pai de família, ele não faz por ele. Se você é um pai de família, a maioria das pessoas... Eu nem sei quem é que tá na live, então não tô falando pra ninguém. Tô falando pra todo mundo. Se você é um pai de família, que todo sábado, todo domingo, né, sábado se você trabalha até meio-dia, ou não trabalha, é chuteirinha debaixo do braço, é praia, é sentar, samba, churrasco... Cara, a não ser que você já ganhe muito bem, aí você... Aí já é outro nível. Aí você tampa a minha boca, entendeu? E eu fico quieto com um prazer, mas se você vive no arrocho, você tá vivendo errado. É verdade. Você tá condenando a sua família. Em algum momento vai dar uma zica. Ou você tá privando a sua família de um conforto pelo seu desleixo ali normal, né? Que você considera normal. Não dá. Não dá. Um pai de família ou alguém que quer desenvolver, ele não pode aproveitar todo sábado, todo domingo e todo feriado. E a galera pode olhar assim e falar, olha pra sua história e fala assim, a gente tá falando isso porque, pô, é fácil, ele ganha uma renda boa e tal. Cara, mas olha, o cara era ajudando de carroça, velho. Tipo assim, você buscou você tá aqui hoje, você não ficou de braço cruzado. Então a gente tem que olhar e ao invés de falar assim, pra ele é fácil porque hoje ele consegue, ele tem uma renda boa. Não, pô, tem que olhar e falar assim, velho, esse cara chegou, olha que história massa, eu também consigo. A gente tem que colocar na nossa cabeça, pô, eu falo isso muito por mim, porque eu vejo, pô, os caras top aí, velho, no Instagram, os caras trabalhando principalmente pra TNT, essas páginas de esporte, trabalhando em clube, e fala assim, caraca, velho, os caras top, e aí a gente olha que são pessoas simples, uns caras simples mesmo, o cara que trabalha pro Neymar mesmo, é um cara simples, aí que é o Perna, um cara simples, pô. Você vai no Instagram, o cara é um cara simples, e você vê que você também consegue chegar ali. Em vez de você ficar de braço cruzado, véio, mete a cara, é isso daí. É isso aí. Quem não, eu sempre fui sempre fui empreendedor, né? Trabalhei ali na CLT durante um tempo e tudo, mas eu tive uma veia empreendedora ali. Leandro, eu não tenho essa veia empreendedora e tudo. O que que eu faço? Especialização. Você vai ter que se especializar no que você é. Você gosta da rotina de chegar de 8, fazer seu trampo e ir embora? Isso.
mas você quer ganhar mais, então você sacrifica um pouco para poder melhorar isso daqui. Entendeu? Eu, por exemplo, minha veia é essa. Eu sou empreendedor, eu brinco, eu sou rolista mesmo, entendeu? Cara, eu pego o Mercedes e troco em bloco, lajota e cimento. Eu não tô nem aí. Eu sempre sonhei ter uma Mercedes branca. E aí, há uns 2 anos atrás, eu fechei uma casa e é uma Mercedes branca, uma GLA 200, entrou como parte do pagamento. Eu fiquei com esse carro, tem lá no meu Instagram, eu fiz até um post sobre isso. Eu fiquei com esse carro acho que 30 dias. E aí eu tenho um parceiro que também é rolista, Lico, Construindo Sonhos lá. Entrega aqui em Jaguaré, tá, gente? É rolista. Falei, ó, preciso de bloco, areia, lajota e cimento. Tem isso aqui, ó. E aí, meu irmão, foi embora. Então, assim, não tive um apego naquilo. Pra, né? Mas, então assim, eu tenho essa veia empreendedora, então é a minha parada. Aí eu tomo meus cuidados, não fazer más escolhas, mau negócio, negócio de pagar juros, manter um padrão de vida. Giro não é lucro, gente, tá? Não confundam, tem gente que mantém seu padrão de vida em cima do giro do negócio, tá errado. Seu negócio gira 50 mil por mês, você não ganha 50 mil por mês. Tá, seu padrão de vida tem que ser menor, tem que ser Sim. outro, né? Então, assim, e foi graças a isso que na pandemia nós tomamos um prejuízo de R$500 mil e nós conseguimos vencer isso. É, ué, nós tínhamos 9 casas fechadas e os materiais subiram. E aí, por uma falta de cuidado no nosso contrato, nós não tínhamos como ajustar o preço. E tivemos que entregar. Entregamos. 9 casas. E aí, o que nós fizemos? Jogamos casa, fechei mais contrato, peguei mais obra. Uma obra dá trabalho? Dá muito. Dá, né? Imagina. Eu tomei conta de 19. Caraca. Uma pianosada. Sozinho, assim. Tinha ali os encarregados, e os empreiteiros, mas para gerenciar a galera toda, dar suporte a todos os clientes, era só eu, para poder vencer isso daí. Se não fosse o nosso padrão de vida, a forma com que nós vemos as coisas, e sempre tratando, nós tínhamos quebrado. Né? Mas saímos aí, vencemos um prejuízo de meio milhão de reais. É louco. Mas voltamos, tá? Continuamos, o nosso nome está aí, direitinho, temos uma credibilidade muito boa, mas tudo começou lá, na filosofia de vida, padrão de vida. Seu conhecimento, né? Tipo, aí você pega toda a bagagem desde novina, cara. Desde toda a sua bagagem, que aí entrou como experiência nessa questão aí, né? Essa aí foi uma época brava. Fiquei secão. Cheguei a pesar, acho que 82. Nossa, 82. Trabalhando de noite. É, foi sinistro. E assim, para você, né, eu tenho uma frase que eu costumo dizer. Se você que está assistindo a gente agora está passando por uma dificuldade, eu falo assim, se você está atravessando um inferno, não pare. Uma hora você vai chegar do outro lado, entendeu? Uma hora você vence essa arrebentação. Não para. Então, assim, eu dormia 4 ou 5 horas por noite, cortisol lá em cima, minha testosterona foi lá embaixo, perdi muito peso na época. Eu sou um cara que eu peso 92, 94 quilos, eu fui 81 quilos, né? Mas a gente atravessou, venceu uma arrebentação, a coisa parou e aí a gente continuou trabalhando com a mesma filosofia. A mesma pegada. E vencer. Pô, mas se você tem tudo isso e sofreu esse prejuízo, então de que valeu a filosofia? Se não fosse, a gente tinha quebrado. É. E tinha dado parado, tinha parado. E não só parado, a gente tinha dado muito prejuízo, né? É. Várias pessoas não teriam recebido a casa, processo, e acontecia uma porrada de coisa. Nossa. Né? Você não se lamentou também, né, pelo ocorrido.
Você falou assim, pô, vou meter a cara e vou ter que correr atrás agora. Fiquei puto, né? Você fica puto, né, bicho? Porque, tipo assim... Já entra com mais apertado, né? Pô, 9 casas pra eu poder ganhar uma boa grana. Eu tive que pegar mais 10, foram 19, pra poder tampar o buraco, né? Então você fica puto, né? Porque, assim, foram 2 anos aí da vida trabalhando. Mas, assim, em questão de nome, credibilidade e cabeça, a gente tá muito mais preparado hoje, né? Pagamos um preço muito... Para esse tipo de amadurecimento foi muito sinistro. Mas pensemos. Então, eu uso isso para, tipo assim... A primeira mensagem lá se, mesmo que você esteja num lugar ruim... Né? Ajudante de carroceiro, quando eu falei lá, você está num lugar ruim, é possível melhorar. E mesmo se você está numa situação ruim hoje, é possível você sair daquilo dali. Ah, estou devendo muito, meu nome está lascado no cartão, estou devendo ao banco, peguei dinheiro com a agiota, tomei decisões ruins na vida. Então tá, se a gente sentar para organizar, a gente vai conseguir... Dar essa organizada. Entendeu? Primeiro passo é organizar, né? A gente consegue. Primeiro passo é organizar, saber por onde vai começar, o que pode estar fazendo, né? Agora, se ficar ali, depois eu faço, depois eu vejo. Outra hora. Outra hora. Não tenho dinheiro agora, não tem como pagar. O cara foi ali uma por uma, pagando aqui, corre ali, tal. O cara consegue. E principalmente para a família, esse ajuste ele é fundamental, porque assim. A questão financeira é uma das maiores causas de divórcios que existe, né? Você sabe qual é a primeira causa de divórcio? Não. Infidelidade feminina. Infidelidade feminina. Não é que as mulheres traem mais, é porque os homens têm mais dificuldade de lidar. De lidar com isso. E qual é a segunda? A masculina. Não. Questões financeiras. Financeira. A infidelidade masculina é a terceira. As mulheres perdoam mais. Mas o que eu quero chamar a atenção é o segundo. Né? As dificuldades financeiras é a segunda coisa é o segundo fator que mais causa divórcio. Então, é algo que não pode ser protelado. Não pode ser largado. Viver de jeitinho, viver empurrando as coisas com a barriga. Tem que ter ali ajustes, tem que ter cuidado, tem que... E aí, como é que tá? Nós, é uma cultura nossa, a grande maioria não tem medo do confronto. E às vezes não questiona para poder evitar o confronto dentro de casa. E aí vai empurrando as coisas com a barriga. Ele não tá vendo. Não, cara. Ó, eu tenho uma planilha financeira, quem quiser entrar no canal do meu Telegram aí... Só entrar lá de graça. Eu tenho um amigo que daqui a pouco ele manda mensagem. Toda vez que eu falo dessa planilha financeira, ele fica puto comigo. Ele fala que eu tinha que vender ela. Não, porque ela é sinistra. Ela é sensacional. Então, pegar cara, lá, hein? Pode pegar. Pode tá lá. É só entrar no canal do Telegram lá. Tá, o link tá na bio lá do meu Instagram. Top. De graça. Você vai sentar uma vez por mês em família. Vamos ver o que é isso aqui. E lança tudo lá. Leandro, não gosto de planilha. Eu tenho lá um negocinho que você pode imprimir e colocar na porta da geladeira e escrever com caneta. Sério? Você vai fazer seu orçamento num negocinho que dá para imprimir lá. Uma ferramenta simples. Quem gosta de planilhar, tem essa daí, que é sensacional. Gostei da geladeira. Da geladeira, eu gosto. Todo mundo vê, todo tá mundo ali. Vê. Principalmente para quem tá... Quer dar o arranque, quer uma ferramenta simples, é só pegar essa lá. Uma vez por mês. Você vai sentar, nossa renda é essa. São essas. Tá vendo? Eu já tô dando uma... Tô com fé nas pessoas. É, nossas tá rendas. Aí. Tem que ser mais de uma renda. Nossas rendas são essas aqui que dá tanto. E nossas despesas são essas aqui. Beleza. A despesa é essa. Existe uma... ganhamos 3 mil. Nossas despesas deu tanto. Ó, tem uma folga aqui que você pode, esposa, R$150 você pode gastar por mês sem me falar nada. E eu também tenho R$150 por mês que eu não preciso te falar nada. Acabou, é a recompensa do trabalho. Tá ali o lazer, tá todo ali e vocês têm essa renda.
Acabou aquele negocinho da mulher comprar um negócio escondido sem falar pro marido. Bom demais isso aí. Morreu, cara. Não tem mais briga. Você acabou o conflito. Entendeu? Honestidade. Aí vocês definiram uma filosofia de vida. E quem ficar saindo dali aí tá cometendo uma traição financeira, entendeu? Aí no outro mês, ó. Machada. Opa. Ei, ó, vamos voltar. E é por meio dessas coisas simples, aí você evita um monte de conflito. É. Porque tá aqui. Acabou, não tem discussão. Tá aberto, aqui, ó, tá aberto. Ler. Nós fizemos isso aqui, foi justo, nós concordamos. Ó, a renda melhorou. Pô, 500. Era 3, agora é 3.500. Caramba, esses 500 nós vamos fazer o quê? Nós vamos torar ele? Não. Torar ele. Vamos aumentar aqui nossa reserva de emergência? Vamos. Vamos melhorar o nosso seguro de vida? Vamos. Leandro, muito bom isso aí, cara. É, pô, é o simples. Só que ninguém, a maioria das pessoas não aprenderam isso, entendeu? É o simples. Os filhos, tum, ó, as coisas estão muito apertadas. Chama todo mundo. Gente, seguinte, temos uma descontrolada, as coisas estão apertadas, mas ó, a gente tem que primeiro organizar a casa. Nossa conta de energia está vindo R$600. O que está acontecendo? Aí você vai ver, banho quente, 30 minutos, ar-condicionado torando na alta. Oh, peraí, vamos programar esse ar aqui para 2 horas, ele negócio, o ventilador faz o resto, já refrescou. Entendeu? Crianças, ó, esse mês nós não vamos no cinema 2 vezes no mês, não. Vamos ter que ir uma vez só. Tal. Ah, por quê? Não. Está arrumando a casa. Olha só o que você está dando já para os filhos, ó. Cara, eles já vão sair dali, na estrutura, já sai com a estrutura. É, pô, mas tem que pai... é o que muitos não tiveram, né? Mas tem pai de família que fica igual um bambu envergando, suportando toda a pressão e sustentando ali os gostos da mulher, porque ele acha que ele tem que fazer isso, entendeu? É. Aí os filhos querendo... Tem uns coleguinhas na escola, quer manter aquele padrão de vida dos coleguinhas na escola e o cara vai se endividando no cartão de crédito, rotativo todo mês. Vai guardando pra ele. E sozinho. Vai segurando a bronca. Vai. Daqui a pouco aquela onda estoura. Aí a mulher fala, mas por que você não me falou? Entendeu? Aí fica com a cara de bunda. Entendeu? Ela só tem falado. Então assim, chama a família toda. Tá ruim aí na tua casa? Todo mês tá... tem casa. Nós fizemos uma consultoria esse mês de um casal que fecha no vermelho R$800 por mês e não sabia. Caraca! Fecha no vermelho. E não sabia. E não sabia. Não sabia. No ano é 10 pau. No vermelho. Só que aí, se você bota juro, bota porrada de coisa, vai pra muito mais de 10 conto, entendeu? No vermelho. E não sabia. Andando a pé. Senta, cara. Organiza. Ó, aí tem muita gente que não faz, sabe por quê? Porque vai ter que andar na linha e aí fica com medo de... eu não vou poder fazer minhas comprinhas soltas, né? Aquela que empurra com a barriga, fica com medo de perder a liberdade. Aí fica com medo de fazer isso. Ou sabe que tá fazendo caca e não quer cortar. E fica com medo de enfrentar a realidade. Tem gente que fica meses sem entrar no aplicativo do cartão. Ou da conta corrente. Nem vê. Ele não quer ver. Ele não quer ver. Não vê. Ele prefere ficar daquele jeito. Ah, enquanto eu tô passando e tá pagando, tá bom. Mas às vezes o cara tá usando rotativo, cartão de crédito, cheque especial, vai embora pagando juro, mas ele não entra. Cara, todo mundo que tá aqui assistindo a gente, ou seja hoje ou mais pra frente, entra no aplicativo do seu banco. Veja quanto você tem na conta. Olha o seu extrato. Olha o seu cartão de crédito. Olha aí. É um mundo adulto você enfrentar isso, entendeu? Às vezes é um soco no estômago, mas você tem que olhar. Quanto você tá gastando? É, pô. Você tem que olhar. Quanto você tá gastando? Tem que olhar. É a palavra. Não tem jeito. É, isso aí que é o problema. E assim, quanto mais você tentar corrigir, quanto mais tempo a sua carreira tentando se afastar do problema, maior o problema você vai ter que enfrentar depois. Maior a pedra você vai ter que empurrar depois, cara. Cara. Mas caraca, é muito bom, bom demais, tá, muito velho? Muito bom mesmo. Caraca, é uma aula. Porque a gente não aprende isso em casa. Não. Né? Quando a gente tá em casa, na minha infância, e quando meus pais iam falar de dinheiro, eles pegavam aqui, ó,
se escondiam. Era entre o casal. Não, era entre o casal. É. Entre o pai e a mãe e tal, o menino ficava ali. Eles entravam ali pra dentro. Achava que era meio maravilha. Pau quebrava ali. E nós achávamos que era meio maravilha. Tipo assim, ah, tá tudo de boa, tá tudo nada. Tudo certo, tá tudo certo. E eles passando perigo. Isso aí que você falou. 800 conto no vermelho lá e segurando, não passando a informação pro filho, aí o filho cresce e aí o filho começa a fazer a mesma coisa. Não, não vou falar pra ninguém aqui, vou reter a informação e eu dou meu jeito, eu me viro. Aquilo de chamar a família pra bater uma reunião e falar assim, ó, velho, tem que cortar cortar a Netflix desse mês e tal, que aí já vai crescendo falando assim, pô, se eu posso cortar isso aqui da minha, do meu gasto, eu preciso disso. Posso viver uns 2-3 meses sem? Aposto, pô, corta, né? A grande maioria das pessoas vão resolver seu problema com duas coisas, ó. Férias e 13º. Se elas pegarem um ano, esse ano meu 13º não é para presente, tá com vergonha de ir em férias na festa da família e dar presente, fala, ó, gente, esse ano eu tenho vergonha. Pô, a gente tem que ser adulto. Gente, eu não vou ter condições de participar do Amigo X. Eu não vou ter condições de viajar pra casa da vovó, da mamãe que tá lá em Minas Gerais, lá no Cantão. Este ano eu vou ter que participar online, porque eu tô organizando algumas coisas e eu preciso dessa grana. Acabou, matou as férias. Ó, família, mulher, nós não vamos viajar, não vamos ali comer um negocinho num restaurante ali. Mas o dinheiro das férias esse ano é para organizar as coisas. Cara, a grande maioria, se pegar esse ano aí as férias e pegar o 13º para organizar, ano que vem vai matar. Ano que vem tá voando. Porque você quebra o ciclo. Quebra o ciclo. E aí muitas vezes não faz. Não quer. É igual aquela cumbuquinha, aquela armadilha para pegar macaco, tá ligado? Que chama de cumbuca, bota a banana lá dentro. Uhum. Aí o macaco mete a mão na cumbuca. Só que ele não quer largar a banana. E aí ele não tira a mão da cumbuca, ele fica preso na armadilha. O caçador chega, ele tá lá. E mesmo vendo o caçador, ele não solta a banana. Ele tá lá na mão. Ele sabe que vai se dar mal, mas não solta. Por quê? Porque fica naquele apego. Então, a maioria das pessoas resolveriam seu problema assim. Vende, pô. Tá endividado, tá. Quanto que é o seu telefone? Ah, tem iPhone 13. Bicho, compra um 8 Plus aí, pega a diferença, paga esse cartão, para de pagar juros. Mas não, vou descer de status. Não se apega nisso aí, bicho. Não se apega. Aí o cara volta, bota forte. Ué. Organiza o time, organiza as coisas e volta pro jogo, entendeu? Mas às vezes é o que eu chamo de perder ganhando, sacou? Sim. Você perde alguma coisa em determinado momento, mas você ganha mais pra frente. Então... É. Não deixar aquilo ali virar uma bola, né? Ganha credibilidade pra ele mesmo, né? Falar assim, pô, consegui me organizar, velho. Aí o cara já sabe que cometeu erro, porque ele não vai cometer o mesmo erro. O cara que tem uma consciência também, né? É. O cara que tem uma consciência, o cara sabe que cometeu o erro. Hoje, depois de, pra ele cometer aquele erro ali, o cara vai pensar duas vezes, né? Vai ser a mesma coisa, né? É. Vai pensar. Eu pensei muito, tá? Pensei muito, cara. Depois que você suja seu nome, eu fiquei com muito tempo. Pô, real, assim, a gente fica com o nome sujo por causa de R$400. Tá ligado? Tipo assim, recebendo bem e deixa isso aí pra lá. Tá ligado? É. Tipo assim, depois que você cria uma maturidade ali, uma consciência financeira. Caraca, velho, eu tô gastando 400 conto aí no mês de besteira e não limpo meu nome, meu nome é sujo. Muitas das vezes a gente faz isso, só empurra com a barriga, aquilo dali e acabou. E aí quando você para pra olhar, fala, pô, agora chegou o momento da vida adulta, né? Agora eu quero outras coisas, eu quero financiar uma casa, eu quero alcançar algumas outras coisas. Aí você olha ali e fala, pô, meu nome tá sujo há tanto tempo. Quase R$400. Aí às vezes o cara fala assim, pô, agora eu tenho que ajeitar. Aí o cara não sabe por onde começar, porque tem, né, tá uma bola de neve já. Já era. É, são os pequenos ajustes, os ajustes diários. E assim, parece, eu falo isso e parece um clichê, é clichê, mas algumas pessoas não fazem. Pô, bicho,
E não precisa você ficar envergonhado. Eu já tive restrição no nome. Quando nós casamos, eu ganhava bem. Assim, durante um tempo, né? A Dani também trabalhava, ganhava bem, mas a gente não tinha a educação que nós tivemos. Nós sempre queríamos progredir. E isso foi muito importante pra gente. E mesmo nos momentos de dificuldades, no momento de arrocho, alguma coisa assim, nós estamos errando aqui. E aí nós aprendemos sozinhos, porque ninguém ensinou isso pra gente. É. Então, hoje, a informação, educação gratuita, cara, tem muita coisa do que há 15 anos atrás. Hoje é muito melhor, né? Então, assim, não fique envergonhado se você está numa situação ruim. Tem gente que fica envergonhado, cabisbaixo, para baixo. Não fique envergonhado. É normal acontecer desvios, descuidos e tudo. Mas o mais importante é a conduta. Qual é a sua conduta diante disso? É de resolver? É de empurrar? Ou é de continuar se embolando? É aí que vai determinar... Aí tá a diferença, né? Onde você vai chegar ou não. Entendeu? Então, assim, principalmente a conduta. Então, vamos fazer ajuste nas condutas. Vale a pena. Tanto na questão de... da administração do lar, da administração financeira, do seu cuidado com a sua profissão, do seu cuidado com... Ninguém gosta de um profissional desleixado, né? Aqui tem todo um aparelho de som. Você vai contratar um profissional. O cara trata isso aqui com desleixo. Não, pô, teve um valor. Ninguém gosta de um profissional desleixado. Eu, por exemplo, eu tenho profissionais que são muito bons, profissionais desleixados. E geralmente o desleixado ganha menos do que o profissional bom. Então, dentro do lar também, seu lar é desleixado, você é largado com as coisas, vamos empurrando aí. Não é muito bom. Vai refletir nos seus filhos, vai refletir nas suas conquistas, né? Doideira. E a gente só aprende assim, cara. Aula, né, só aprende assim, trocando a ideia, porque a gente sabe disso, né? A gente sabe disso. Mas quando para, assim, presta atenção e fala, cara, vou prestar atenção nisso aqui, vou realmente aprender alguma coisa aqui. Só assim. A minha vida, a minha infância foi isso. Meus pais escondendo financeiro, tal. Aí você olhava assim, meu pai trocando de carro, a gente morando num barraco de tábua. Que ideia é essa daqui? O que tá acontecendo, hein? Qual que é a lógica disso daqui? Comprar um carro e morando num barraco de tábua, né? Meu pai, a minha família era acostumada a viver naquela realidade ali. Essa realidade aqui é a boa. E nem sempre a realidade é a melhor realidade no momento. Você consegue viver melhor. Sim. Se você se organizar direitinho, pô, você vai viver bem melhor, cara. É questão de isso daí que você falou. Se organizar, sentar. Eu acho que, assim, pra mim, particularmente, a melhor aula e a melhor fala sua pra mim, direcionada pra mim, assim, foi essa parada, sentar com a família. É isso aí. Organizar, pegar lá a... Eu vou pegar mesmo. Pegar lá a folha pra botar na geladeira. Organizar todo mundo ali e falar, ó, isso daqui é o que a gente tem, isso daqui é o que a gente vai pagar, isso daqui é o que sobra. Sabe? Meus pais não tinham essa parada. Então, era meio que... Na bruta. É. Dinheiro entrou, paguei uma dívida... Alavantei. É, daqui... vai. A dívida tá aí, tá ligado? A dívida tá aí e vambora. Então, vivi muito tempo assim, velho. Vou te ajudar a dar um nome a isso. Na mentoria, nós chamamos isso de reunião familiar. Então, assim, existem as reuniões familiares, né? Que é a reunião familiar executiva, né? Que é o casal. O casal senta... E aí é o que define. Quando os filhos forem crescendo, e você tiver que conversar com os filhos, aí existem as reuniões familiares com os filhos ali, onde é toda a família, né? Então, não é só... é um momento que a gente senta. Não, aqui agora é reunião familiar. E algo interessante, tá? Quando você chamar os filhos para poder fazer esses ajustes aí, e na reunião familiar, lá em casa nós temos... A Lulu e ela lá, uma tem 9 e a outra tem 7, que faz 8 agora. E nós temos a menina. Então, uma das coisas que eu quero que elas tenham é poder de questionar, que elas falem. Então, eu não posso reprimir isso. Então, na reunião familiar, todos são iguais.
Lógico que questionamento de criança é questionamento de criança. Sim. Então, a gente consegue separar. Mas todo mundo, debaixo da reunião familiar, pode falar. Né? Então, tipo assim, porque às vezes o pai, se, principalmente naquela família que existe só uma renda, ele tem que aprender que a renda não é dele. O dinheiro não é teu. O dinheiro que você traz para casa é da família. Então, você e a sua esposa tomam decisões igualitárias sobre esse recurso. Porque muitas das vezes, né, a mulher abre mão do seu trabalho, da sua carreira profissional para poder ficar em casa, tomar conta da criança, administrar o lar, dar todo o suporte para que o camarada saia de casa, roupa limpa, comida... Meia cheirosinha. Tudo né, certinho, mas como a mulher não produz, o trabalho dela não produz um dinheiro que chega, dinheiro, né? É, aí ela é. Esse trabalho, nas discussões, aparece que a opinião dela tem menos valor. Tá errado. Tá fadada ao fracasso. Então, toda a estrutura que você tem. Que é dado, né, pelo suporte da sua esposa, faz com que a renda seja do casal. Não é um dinheiro só seu. Você vai chegar e vocês vão sentar de forma igualitária e conversar. Não existe isso. Ah, mas mulher é chata. Não. Cara, a maioria das decisões que eu fiz sem consultar a Daniela em questão de dinheiro, eu me lasquei. É normal. Porque o homem, ele é pra fora. Ó, quando eu produzo conteúdo sobre investimento, vem muito homem. Quando eu produzo conteúdo sobre proteção, vem muita mulher. Então, qual é a leitura? O homem, ele é para fora, ele é aventureiro, ele é o caçador, ele vai para fora ali. E a mulher, ela pensa muito na proteção. Geralmente as mulheres têm uma visão de longo prazo, de cuidado e proteção muito maior do que os homens. Então, ó, escutem suas mulheres. Vou fazer minha média aqui, né, cara? Escutem suas mulheres. Não tem problema dar um passo para trás. Acostumem-se a isso. Não, mas eu já decidi. Se lasque. Dê um passo para trás. Espera aí, então vamos pensar juntos? Vamos reagrupar aqui? Quem é que tá na trincheira do teu lado? Tua mulher, pô. Quem é que dividiu um marmitex de R$5 comigo quando a gente casou? Minha mulher. Então, quem tá na trincheira do teu lado é que tem que opinar. Não é os seus amigos do Oba-Oba ou outras opiniões, o vendedor que tá te pressionando. Chão, segura a onda aí um pouquinho porque a gente tá conversando aqui. Entendeu? É a tua mulher que tá ali na tua trincheira. Então, é ela que tu tem que ouvir. Né? E se... Vai dormir na casa, vai ter que mudar para uma casa mais simples, vai ter que comer uma comida mais regrada, vai ter que andar num carro mais simples. Quem é que vai estar do teu lado? Tua mulher. Então não adianta você ouvir o mundo e restringir a fala da tua mulher. A gente teve com o pastor Lucas aqui, e ele falou uma parada que particularmente eu concordo muito. A realidade de hoje é que os homens estão com medo de tomar as atitudes dentro de casa, de homens... Estão deixando completamente essas atitudes na mão das mulheres. Ó, agora você é responsável aí de trazer dinheiro para dentro de casa, de dar o suporte para dentro de casa aqui. Você é a referência agora. Então, isso que você falou faz completamente sentido quando a gente olha para o lado de fora hoje. Tá entendendo? Uhum. Quando a gente olha lá para fora hoje, a gente vê bem assim. E vou repetir a mesma fala que ele falou. É legítimo a mulher ter esse empoderamento nos dias de hoje. É bom que tenha, tá? É bom que tenha. É uma referência dentro de casa, é uma referência a mais dentro de casa. Só que é contraditório o homem abrir mão do dele, do que ele tem que fazer. A partir de agora eu não vou mais fazer porque agora eu tenho a minha esposa. Nem cabe essa fala hoje em dia, né? A gente cresce ali, o homem, ele cresce ali na... Agora você trampa, agora... Sabe, nosso pai vai ali e fala, ó, agora chegou o momento, tá, queridão? Levanta aí e bora pro trampo. E aí chega na fase adulta, a preguiça, deixa ele... Agora é com você aí, vai com você. Os acordos, né, assim,
eles são legítimos, né? E principalmente na fase de preparação, né? Então, assim, se a mulher tem uma renda boa para sustentar e você vai ter que dar uma estudada para depois trabalhar e tudo, são legítimos. O que não pode é você se omitir de tudo, né? Agora, todo acordo é legítimo. E assim, e eu acredito que, mesmo que o homem ganhe menos, ou que em um determinado momento ele não esteja trabalhando, existe uma contribuição de liderança muito forte que ele pode dar. É isso. Tranquilamente. Ele não pode se omitir de tudo. Os papéis continuam iguais, né? Homem dá ali a proteção, faz a parte dele com os filhos, a mulher também. Então, assim, só que esses acordos precisam ser muito definidos. O negócio é que, às vezes, as pessoas esquecem de sentar ou não querem sentar para conversar e resolver com medo de evitar e com medo do confronto. E não tem jeito, bicho. Relacionamento, trabalho, é diferente de barraco. Confronto, discussão de opiniões, ajustes, costurar as coisas, definir, vai ter. Não tem jeito, às vezes opiniões vão divergir e tudo, mas é isso que fortalece as coisas, sabe? Um escuta o outro, determina o caminho, vamos seguir, um puxa o outro, ajusta daqui, ajusta dali e vai embora. Sério, caminho. Papel. Isso cada aí. Cada um fazer seu papel. Isso aí. É isso. E mesmo que às vezes um tem que assumir o papel ali, que às vezes no olho convencional não é, mas se vocês têm direcionado o que vocês querem, pô, tá, vai embora. Vai dar certo no final. A família, cada um quer ir numa direção. É, mas isso. Não tem que lugar nenhum, cada um tá pensando. É, sim, sim. Verdade. Talvez um tenha um pensamento, o outro não tem. E, tipo assim, não é por culpa da pessoa ou culpa sua. É, tipo assim, é pegar os dois mesmo, é aquilo que você falou, é pegar os dois e sentar e falar assim, pô, vamos tentar fazer de outra forma, vamos fazer isso, vamos nessa direção aqui, o que, que você acha? Ah, eu acho nessa melhor. Tá, mas então vamos juntar as duas, o que, que a gente pode fazer das duas e a gente juntar e fazer uma, né? Pra poder se organizar. O casamento, ele não é uma competição, cara. Sim. Ele é uma instituição. Então, assim... Se um querer ficar competindo para poder ser maior, vai dar ruim, né? E assim, agora, quando vem com instituição, não, vamos transformar essa instituição aqui em mais forte financeiramente, né, mais forte emocional e tudo, aí a parada muda, né? Então é por isso que aí eu também falo muito isso para as mulheres lá, cara, principalmente mulher, né? Vocês estão ali, estão vendo que o cidadão não quer nada com nada, que a forma com que ele te trata, não conceda os acessos. Eu falo mesmo, na minha casa, porque você é ciumento. Não, não é ciumento, é questão de ordem. Quando chegar, vai chegar uns peões em casa. Né? Tenho três filhas lindas, graças a Deus, né? E vai chegar os peões lá em casa, mas assim, para eles terem os acessos à minha casa, para eles, né, criar relacionamento, eles vão ter que criar um respeito. Eles não vão chegar lá, vão encontrar um cara escorado, um cara... Não, eles vão encontrar faixa preta de jiu-jitsu, um cara que treina, um cara... Tatame no chão, vem cá. Um cara que não se omite do cuidado com os filhos, porque existe muito isso dos pais hoje, que se omitem os cuidados dos seus filhos, largam meio que... Pô, cresceu, vai. Não, não vamos encontrar isso. E aí, mulheres, quando vocês forem, né, sei lá, decidir para casar ou começar a namorar, vocês não são centro de recuperação. Vocês não estão ali para recuperar ninguém. Vocês não estão ali para isso. Então, às vezes, ficam insistindo numa parada. Não é mãe do cara. Isso, perfeito. Você não é mãe do cara. Ah, mas eu gosto... tanto, então assim, depois não vai chorar, comece, meninos aquela, aí. Aquela clássica, né? Minha mãe fazia assim, uai, sua mãe tá viva ainda, olha sua mãe. Então assim, se, né, vocês, quem tá nos assistindo aí, se for jovem ou pai de moças, né, e tudo aí, ajudem elas a ver isso, né?
vocês, meninas, não precisam. Vocês não estão ali para recuperar. Às vezes vocês perdem um tempão da vida porque fica tentando recuperar a dona de Joana Dark, Salvador e tudo. Meu irmão, esse é o ajuste da vida. É. Tu não quer? É nóis. Beleza. Eu tenho que seguir meu caminho. Vai embora. Não fica perdendo tempo com quem não quer tempo. Você é noiva, solta. Tem quanto tempo que você é noiva? 10 anos. Verdade, velho. Nossa. É mesmo? Você namora? É, nós estamos namorados. Tem quanto tempo namorado? 8 anos, 15 anos namorado. Oi. Casou? E aí? Sem rolar, não? Não, e assim, não é pressionante. Não tô querendo me meter na vida de ninguém, sabe? Mas às vezes, e aí? O que falta? Falta fulano tomar coragem e me pedir em casamento. Ué, 15 anos? Lógico. Já viu sua mãe de camisola, já acessou sua casa, xinga seu pai, chama seu pai de gordo, não tem respeito pela sua família. Já teve, bota o pé em cima do sofá. Você já deu todos os acessos da vida pra esse cara. Pra que ele vai casar? Então tenham cuidado com isso. Normalizaram muito essa parada, entendeu? Não é, gente. O namoro ali, primeiro que namoro foi feito para terminar. A época certa de terminar um relacionamento é um namoro. Começou a se desviar. Ah, é beberrão. Me deu um tapa. Não, deu um tapa e o pai não quebrou ele no pau, entendeu? Porque a menina pode quebrar também. Vai para as questões judiciais aí, entendeu? Mas tipo assim, ele bebe e fica violento. Meu irmão, vai embora. Tchau. Então assim, o namoro foi feito para terminar. Então assim, e aí... não tem que insistir na parada dessa. Ele é gastador. 1 ano, 2 anos, 3 anos, 5 anos... 6 anos namorando, um infeliz é gastador. É esse o pai que você vai dar para os seus filhos? Você já teve uma prova, entendeu? Então, assim, esses acessos, eles têm que ser conquistados na casa da sua família, e tudo, de relacionamento, e todas as coisas aí, eles têm que ser provados. Eles não podem ser. Não estou querendo mandar no relacionamento de ninguém, entendeu? Mas para quem pensa no longo prazo da vida aí, as chances de dar BO é muito maior. Então, principalmente, eu como pai de menina, quando eu falo com as mulheres, eu tenho esse cuidado, sabe? Porque é uma parte, às vezes, um pouco mais fragilizada, é uma parte que sofre muito mais, né? Casou, teve um filho, o cara sai fora, a mulher fica com o filho. E aí vai brigar pro infeliz da bendita da pensão. Então, isso compromete o seu futuro financeiro, compromete... Por que você está falando disso? Porque compromete o seu bem-estar, compromete sua carreira, compromete seus sonhos, não esqueça dos seus sonhos, dos seus objetivos, tudo que você tem buscado. Então, é essas escolhas, esses ajustes que a gente tem que ir olhando, entendeu? Não é discriminação, mas se você... Eu cresci num bolsão de pobreza. O que era muito comum no bolsão de pobreza? Menininhas jovens, novinhas, porque os pais tinham que trabalhar muito ou deixavam... muito largada, e já com o filhinho no colo. E aí o processo é se repetindo. Então a gente tem que quebrar isso, entendeu? Ajudar essas moças, ajudar o cidadão a se comportar como homens mesmo, ajudar essas moças a ter uma perspectiva melhor de futuro, de não ter que repetir os processos, de quebrar esse legado, abrir o caminho. Vai muito mais além... Do financeiro, né? Vai muito para a gente poder construir jovens mais fortes, famílias mais fortes, mais prósperas. A gente começa, tem que quebrar determinados paradigmas, determinados padrões. Situações, né? Tem gerações, tem famílias aí que é assim. A mãe engravida. Não tô falando mal, gente. Por favor, eu tô falando de uma questão que atrasa um pouco, às vezes prejudica um pouco. A mãe teve um filho com 13 anos, foi abandonado, criou o filho, aconteceu a mesma coisa, aconteceu. E isso vai... A criança é coisa... corrente, né? Não é corrente. Sim. Criança é a coisa mais maravilhosa do mundo. Mas no momento certo, você poder dar pro filho ali algo, uma condição maneira, entendeu? Poder cuidar direitinho, que é o que toda mãe quer, ter a comidinha pra criança, ter a fralda, ter o NAN, ter o que for, né? Poder levar na consulta médica e tudo. Então, tudo tem seu tempo, faça os ajustes, realmente escolha a pessoa com que você vai
trazer para poder para sua vida, para poder desenvolver uma família contigo, entendeu? É isso. É isso. É, tem um público, a gente tem um público muito jovem, e eu acho que a ideia dessa parte aí que você falou é que 13 anos é a idade que você deveria estar aproveitando a sua pré-adolescência, sim, cara. E papo reto, pré-adolescência é muito bom, cara. É bom. Ou você começa a aprender aí na casa do seu amigo, sem seu pai. Tá ligado? Tirando a falta de massa magra, porque a pré-adolescência é puro osso, né? O cara tá começando a sua conhecer. E querendo ou não, você achar, pô, tô novo e tal, posso fazer cagada. Rapaz, é ali que começa, velho. Tudo que você faz ali se reflete depois lá em cima, né, velho? Então, é bom o cara ter uma estrutura já familiar pra ele, com 3 anos de idade, ele já saber, pô, quando eu casar, eu não posso fazer essa cagada. Essa cagada, né? Pra o cara saber de dentro da casa dele, saber isso, né, velho? Mas tudo passa dentro daquela realidade que você falou. Tem que ter a reunião familiar, velho. Não tem como. Tem que ter. Você tem que sentar ali, conversar, falar sobre esses pontos. A família falar sobre esses pontos. É, namoro. Namoro. Ih, 16 anos. Você tá querendo namorar. Falar sobre namoro. Falar sobre tudo que acontece dentro do namoro. Né? Falar assim, pô, quais são os seus planos pro futuro? O que, que você quer... Aí o cara, eu quero ser milionário, mas aí se o cara fica de perna pra cima todo dia dentro de casa e só sai à noite pra ir na casa da namorada, parou, pra beijinho na boca, parou aquela fase. E volta pra casa, acorda 9 horas, hein? Esse cara quer ser milionário, como? Parou aquela fase. Eu, quando eu fui quando eu fui trocar uma ideia com o pai da minha esposa, ele perguntou, e aí, o que você quer pra vida? Como Sim. é que é? Parou dessa fase. Agora quando o cara chega lá e, vamos, tá namorando com a minha filha agora, o pai pega e faz, senta aqui, ó. Aqui, vamos tomar uma cervejinha. Tá de boa, tá de boa. Não faz um questionamento, não faz uma cara de mal. Sim. Faz mais nada, gente. É porque eu acho que... Toma... Sua filha tá namorando. Ah, tá. Toma... já tá vindo. Já tá vindo. Procurando saber quem é. Aí, tipo, é aquilo que você fala, Pode ir. Leve ele lá no banheiro, lá. Leve ele no banheiro. No banheiro. Pode ir lá. É uma doideira, velho. Isso é complicado. A realidade de hoje é uma realidade muito crua, tá ligado? Sim, a gente não vive mais da forma que deveria viver. Tá muito fácil, as coisas, tipo, vai pensa que se proibir, se eu proibir, ela vai fazer escondido, então é melhor eu deixar. Só que, pô, vai deixar do jeito errado também? Tá. Só vai deixar de fazer escondido, mas... Tá doido. Mas tá errado do mesmo jeito. Vai dar errado da mesma forma. Vai dar errado da mesma forma. Então... A fase que você deveria estar aprendendo, assim, pô, aprendendo mesmo, vivendo aquela realidade a partir de agora, 13 anos, mano. Pô, 13 anos, cara. Eu aprendi... Com saudade, velho, dessa idade. Mano, 13 anos, eu aprendi a andar de skate, 13 anos. Tá ligado? Nem pensava em namorar ainda. 13 anos eu ia pro bairro do meu amigo de bicicleta, sozinho. Tipo, essa era o tipo de conquista. É. Um filho nessa idade, velho. Um filho nessa idade é muito complicado. Você vê a realidade de hoje. Porque, tipo assim, você tá na sua fase ali de criança pra pré-adolescência. E você toma. Você não consegue um trampo nessa idade, velho. Poxa, agora eu tenho que gerar um filho e tal, eu tenho que cuidar de um filho. Sim. Aí o cara perde, talvez, de conhecer as coisas boas ali da adolescência por causa disso. Perde tempo. Mas, tipo assim, também é caso também, né? Talvez pode ter uma família que aconteceu isso e hoje tem uma estrutura boa. Não, sim. Porque, pô, talvez evita também do cara fazer muita cagada também. Sim. Né? Evita talvez o cara às vezes pega a responsabilidade. Tem que amadurecer cedo. Tem que amadurecer e tal, mas... Mas tem, eu não posso falar que é saudável. Que quer ter... Não é saudável. Quer ter isso, mas... tem um filho, mas quer viver como... Né, aquela mesma parada. Quero namorar, mas quero ter a vida de solteiro.
Deu certo? A vida tá mais bonita agora. Isso é culpa do nutricionista Ricardo Silva. É, são 4 litros de água por dia, cara. Caraca. E aí chegou a hora dessa e a gente já tá... A gente tava falando... O tanque cheio. Desculpa. A gente tava falando que nessa fase de 13 anos, pô, não é uma... Não é saudável, é arriscado pra vida dos dois você ter uma criança nessa idade. Não, tá doido. E, é... Pelo eu lembro, fisiológico também, saúde e tal. É uma complicação eterna. Isso. Psicológico, acho que atinge tudo, né? Ah, cara, assim, eu tenho um telhado de vidro, né? Mas na minha visão é uma falha terrível que existe aí. Né? Tanto de educação sexual, sobre sexualidade, quanto dos olhos dos pais, sabe? É, para isso aflorar dessa forma, tem que estar muito aberto. Lógico, tem pais que trabalham o dia todo, a filha vai para a escola, ou o menino, e volta sozinho, e tem que se virar durante a maior parte do tempo, tudo. Mas tirando esse tipo de caso, assim, e aí os pais, se eu fico muito tempo distante dos meus filhos, o momento que eu tenho que estar muito mais perto. É verdade. Para poder ver, né, tá educando, assim, é um assunto muito delicado, mas eu acredito que isso tem que ser combatido com muita presença. Acho que é mais dos pais, né? É, os pais têm que ter muita presença. Negligenciou então, demais essa situação. É porque acontece muito, né? Aquele ciclo, né? Segunda, terça, quarta, opa, meio, quinta, sexta, aí sábado, domingo, vamos anestesiar, né? Às vezes o cara se anestesia com bebida, se anestesia porque saiu da prisão do trabalho, aí vai jogar bola, vai fazer as suas coisas e esquece de olhar para quem ele tem que cuidar. Então, assim, o primeiro cuidado em seu tempo livre não é com você, é com os seus. O seu cuidado principal, ele é com você quando você não tem ninguém, quando você não tem seu filho ali. A não ser que você seja um filho de uma... Né? E aí não ligue para nada, né? Mas se você for um pai ou uma mãe responsável, o primeiro cuidado é com seus filhos, com seus. Não existe nada mais importante dos filhos do que o cuidado com eles. Não tem como. Nenhum sucesso na vida compensa o fracasso no lar. Você pode ter o maior sucesso do mundo. Você fracassou dentro de casa, meu irmão. Já era. Eu venho de uma família não que adianta você... nada. Tipo, por mais de tudo que aconteceu e tal, apesar de tudo, a gente sempre foi criado e ensinado que poderia ser o que for, a correria da semana e tal. Eu lembro que eu e meus irmãos, a gente estudava à tarde e chegava muito tarde da escola, né? Uhum. Chegava, já era noite. E eu lembro que poderia ser aniversário de qualquer um de nós três e independente do dia, sempre tinha um bolo ou algo assim para reunir a família ali no aniversário e tal. E todo domingo era de lei mesmo almoçar todo mundo junto na mesa. E, por exemplo, poderia ser 1 hora da tarde, se tivesse alguém que não tinha chegado ainda, tinha que esperar chegar para almoçar todo mundo junto, pelo menos no domingo, todo mundo junto. Então, apesar de tudo e tal, mas tinha aquela essência de reunir a família, de estar junto ali, né? Ó, a presença, ela é fundamental. Hoje eu vou chegar em casa, minhas crianças já vão estar deitadas para dormir. Uhum. Mas amanhã elas vão saber que eu passei lá. Nós temos a questão da pontinha do lençol, né? Eu chego em casa e eu dou um nó na ponta do lençol e coloco abraçado nelas, né? É o mesmo lençol que elas dormem, eu dou um nó na ponta e coloco ali. Então elas sabem que eu passei. É algo bobo, algo que parece assim, sem sentido. Mas quem me segue há mais tempo já vê isso. E
Essa semana, esses dias eu demorei um pouco mais. Ela tá, uma, a menorzinha tava com dificuldade de dormir e a maior foi, fez uma e entregou. E assim, é um costume nosso, né? Nós temos um costume, todo domingo nós vamos dar uma caminhada no calçadão de tardezinha, vamos para a igreja, tudo certinho, mas não vamos dar uma caminhada no calçadão. Você está perto. E mesmo que você está longe, você está perto. Então, assim, esses jovens, cresceu, sabe se cuidar. Não sabe. Se você... Minha mãe sempre falava, né? Se você não ensina aqui, a vida ensina lá fora. Só que a vida ensina do jeito que ela tem. Quem vai ensinar, vai ensinar com algum tipo de interesse. Porque quem já tá lá já é essa pessoa que já vem do errado, né? Ou quer um interesse. É. Ela quer ensinar para serviço próprio, para benefício próprio. Então, assim, a gente tem que ter bastante cuidado nessa questão familiar, nessa questão dos filhos aí, tomar esses cuidados, porque faz parte dos ajustes, é uma parte sagrada, né? O maior chamado aí que nós temos para homem e para mulher é pai e mãe. E marido e esposa vem logo abaixo aí. Então, nós temos atento, ajuste, cuidado. Poder. E o óbvio, a gente tem que falar o óbvio para esses jovens. Parece, para a gente, algo é óbvio para a gente. Mas nós estamos nessa caminhada tem quanto tempo? Eu estou 37 anos nessa caminhada. Eu queria que uma criança de 10 anos tenha a visão que eu tenha. Cara, chega. É falta de inteligência total, não tem como. Então você tem que direcionar. E muitas vezes você que casou, né, seja mulher, seja um homem, às vezes. O cara é muito bom e tudo, mas falta de conhecimento. Às vezes o óbvio, tem que falar, sentar, vamos sentar aqui para poder resolver as coisas. Não era óbvio? É. Você sentar e você, o casal, sentar todo dia, todo mês, sentar e ver quanto ganha, quanto gasta, sobrou isso, vamos fazer isso. Não era óbvio? Sim. Não, mas... Por que que não faz? Por que que não faz? Aí não, mas tem que vir alguém falar. Opa, era óbvio, vamos fazer, pô. Então, dentro de casa, as pequenas coisas, não só financeiros, pequenos desajustes, não deita lá, vira as costas, vai dormir não. Ajusta, pô. Vamos adulto, vamos sentar aqui. Foi mal. Acontecendo isso. Perdoa aí, saí, né, sei lá, né, fui jogar bola, não era pra ter ido, né? Sei lá, entendeu? As vasilhas de domingo era minha, eu não lavei, foi mal. Entendeu? Ajusta a parada, pô. Não é aquela parada de, pô, lá, sua mulher manda em você e tal. Hoje o cara zoa muito isso, né? Mas eu não vou falar que lá em casa não, pô. Se não. Se pra ela não tá bom, pô, por que que pra mim vai tá? Entendeu? Se eu sei que pra mim tá bom e eu sei que ela não tá satisfeita, por que que eu vou continuar a fazer e uma pessoa não tá satisfeita? Né? Se fosse pra fazer assim, pô, continuava solteiro, velho. Que jogo é esse, né? Né? Aí já entra aquilo. Você aí já entra aquilo, nesse campo. É, aí já entra aquilo que você tem uma aula muito bem. Que você não tá vivendo mais para você, é para sua família. Então, tudo, por mais que hoje eu ainda não tenha um filho, mas tudo que a gente faz hoje tem que ser pensado para isso, né? Ah, cara, e filho é um divisor de águas, bicho. Uhum. O mundo, ele muda completamente. Ele muda completamente. Eu tô puxando essa mesa aqui, né? Pra... Aqui o dia vai estar mais pesado. Bom demais. Então, assim, ele muda completamente. Sua vida muda. Você tem uma vida antes dos filhos, uma vida depois dos filhos. A sua visão é outra. Então, se muda, o comportamento ele tem que mudar também, né? E, assim, quando as crianças vêm... Talvez aquele carro que você queria não é para esse momento. Aquelas sandálias, aquela roupa, é mais aquelas coisas que você compraria não é para agora. Muda um pouco a sua realidade. É os ajustes. Eu tento... Por isso que é importante também o planejamento. Com certeza. O planejamento nessa parte, nessa hora, é fundamental. Porque vai vir, você já vai saber o que vai acontecer. Pô, eu conheço uma pessoa que... É até engraçado, né? Porque ele teve um filho novo, né? Até recentemente.
É, a esposa também é nova, aí mora com a sogra. E o pai manda ajuda pra poder comprar a fralda, comprar as coisas e tal. Pô, e o cara pegou o salário e comprou a bicicleta de R$700, velho. Pô, é complicado, velho. É complicado porque eu sei, tipo assim, não foi no caso de questão de filhos, mas eu já passei por isso, pô. Já passei por isso, precisando de comprar algo, deixar de comprar pra poder comprar uma coisa que eu queria. E aí, é bom pra mim? É, é ótimo. Mas e aí, tá sendo bom para o seu filho? Aí o menino precisando de fralda. E você andando de bicicleta. E o cara andando de bicicleta comprar uma bicicleta de R$700. Existe uma peneira. Existe uma peneira na vida, né? Onde você tem. Escolha as coisas, né? Onde tem a. Você tem, onde você vai colocar a celeridade, né? O cuidado, a sua principal atenção. Então, na minha visão, eu divido isso, né? Quando você é jovem. Qual é a sua principal função? Estudar. Você tem, se você tem essa estrutura de só estudar, vai só estudar. Eu não tive isso. Eu tinha que estudar e trabalhar. É isso? A sua realidade é essa? É essa, estudar e trabalhar. Então, você vai estudar e você vai trabalhar. Gerencia ali os pontos fracos, né? Ah, não sou tão bom nisso, não sou tão bom nisso. Vou fazer isso aqui para passar de ano. Estabelece o que você é forte, continua e trabalha. Você pode só estudar? Bicho, aproveita. Não é a realidade de todo mundo. Vai estudar. Quando você entra no mercado, a sua principal função é se estabelecer no mercado. Incorporar, ganhar experiência. Se especializar. Essa é a régua da vida. Beleza. Entrou no mercado, tudo. Se especializou. É um bom profissional, tudo. Começou a se relacionar. Tem uma noção. Né? Encontrou alguém. Sinergia, bateu. Agora vamos fazer o quê? Vamos fortalecer esses laços. Vamos criar a nossa... estabelecer a nossa expectativa de vida e vamos trabalhar para isso. Fez isso? Veio um filho. E aí? Agora a prioridade é quem? É o filho. Então mesmo que a gente tenha que investir na gente para poder dar uma melhor estrutura para o filho, vamos investir na gente. Vamos dar uma melhor estrutura para os nossos filhos. Ela tá me incomodando ali. Ela tá mastigando aqui, tá? Então, a prioridade é o filho. Essa criança vai crescer. Aí existem as prioridades básicas, né? Comida e tudo. Depois estudo, depois é melhorando. Cara, e essa é a régua da vida. Só que nem todo mundo aprendeu isso. Às vezes vai aprendendo na bruta, na marretada. É. Né? A vida não é um ponto, a vida não é um conto de fadas. Às vezes acontece algumas coisas. Mas existe esse mundo. Tem gente que não sabe que existe esse mundo. Existe esse tipo de vida e que você pode melhorar muito. Às vezes... e não precisa nem ganhar muito mais do que você já ganha, não precisa ter muito mais do que você já tem. É organizar as coisas, buscar esses ajustes, buscar estabelecer as metas, objetivos, clarear. Né? Então, quanto mais a gente conseguir fazer essa mensagem chegar para essas pessoas, melhor ainda. E o bom demais isso, porque na sua época você não tinha um cara assim, né? Tipo, igual você hoje dá uma mentoria, tá ali no Instagram, um cara que cria uma planilha de graça pra você tá indo lá. Pô, antigamente, se você quisesse ter uma planilha ou quisesse organizar, você tinha que procurar uma contabilidade ou um cara pra cuidado financeiro e tal. Hoje não, pô. Você entra lá no perfil do cara, você consegue uma planilha de graça. Tá lá pra você. E consegue uma mentoria, porque você usa o seu Instagram pra isso, pô. Então, hoje está mais fácil porque a gente tem pessoas que já passaram por isso e hoje está ali fornecendo esse conteúdo para a gente, pô, assim, ó, de mão, beijado, entregando para a gente. Eu tenho um sonho que os jovens, né, que tanto jovens casais quanto jovens mesmo, ou quem está no buraco aí, ó, né, quem está no buraco, a primeira coisa, né, o grande investidor aí, Warren Buffett, o maior investidor de todos os tempos, ele fala, está no buraco, para de cavar. Tá fazendo merda? Pare de fazer merda. Entendeu? É mais ou menos isso. Sim. Tá no buraco, para de cavar. Então, assim, e aí, a partir daí, você reinicia a parada, entendeu?
que a gente falou de férias, 13º, faz uma renda extra, trabalha mais, vai embora. Aí você para de cavar e começa a sair do buraco ali. Eu gostaria muito que os jovens, que tanto jovens casais, pudessem escutar isso. Né? Estou falando de 15 anos que eu tenho que nós temos de casado. Então, cara, se vocês escutarem isso daqui, vocês vão economizar uns 10 anos. Vocês vão, não vão bater cabeça no mínimo 10 anos, sabe? Opa, o cara deu um caminho ali, ó. Eu tô dando um caminho para vocês aqui. Sim. E outra, aqui, né, uma moral que vocês estão dando e fazendo esse trabalho maneiro. Se tiver alguém aqui que tá vendo a gente, que se você realmente não tiver condição, se você tiver endividado, não tiver condição de pagar uma mentoria, uma consultoria, você pode me chamar aqui, os seguidores aqui do podcast, me chama lá no direct que eu vou te ajudar de graça. É isso. Eu vou te dar um caminho lá. Bicho, tô endividado. Aí eu vou pegar sua renda, eu vou fazer uma planilha com você. Se você estiver tentando me enrolar, eu vou descobrir. Aí você vai pagar minha consultoria. É isso. Mas se você realmente estiver fechando lá no vermelho e estiver enrolado, eu vou te ajudar, tá? É uma missão aí que nós temos de cuidar das famílias. Pô, top demais. Top. Leandro, muito obrigado. Acho que a gente extraiu o mínimo de você. Não, foi o máximo. Foi o mínimo que a gente poderia aqui. Com certeza a gente vai estar te chamando aí para voltar também. A gente trocar uma ideia a mais sobre isso. Falar um pouquinho mais sobre isso. Muito obrigado mesmo, de coração, por você ter feito todo esse corre para estar aqui com a gente hoje. Tamo junto. Eu espero que vocês continuem crescendo, fazendo trabalho. E é isso. A gente tem que apoiar no começo, né? É. Depois que a parada tá andando, aí não é apoio, é carona, né? É o que eu falo com a galera sempre, ó, apoie seu amigo no começo, né? E no começo é apoio, depois que deu certo, tá tentando pegar carona. E é isso, eu. É massa demais ver crescendo um projeto jovem, né? Mas crescendo, tendo apoio, é bom demais ver que a cidade aqui abraçou vocês aí. Sim. E a gente vai continuar divulgando, claro, e torcendo mesmo que um pouquinho de longe ali pro crescimento aí. É isso. Cara, muito top o conteúdo, né, velho? Eu acho que, tipo assim, principalmente pra gente, cara, me deu uma aula aqui. me deu uma aula mesmo. Eu acredito que muitas pessoas que estão ali também assistindo ou que vai assistir depois, a gente vai tentar fazer um trabalho para poder estar divulgando isso também, para a galera poder acompanhar, porque a gente quer uma mudança na nossa vida, mas a gente quer que também o público mude também, né? Então, não adianta nada a gente trazer o conteúdo aqui e a gente pegar para nós e tipo, o cara que acompanha nós está na situação e não mudar de vida, né? Uhum. Então, a gente tem que bater nessa tecla para poder ajudar aí. E, cara, obrigado pelo conteúdo, velho. Obrigado. Obrigado. No próximo a gente fala de investimento no interior. A gente fala de organização. Bolsa de valores. No próximo a gente... Acho que hoje já... Hoje tipo, a galera já pegou pra... Que é o início de tudo, né, velho? Pô, o cara vai deixar de pagar uma conta de luz pra poder investir o dinheiro. Aí, por exemplo, tá fazendo trabalho de... Errado, né? Véio? Organiza a casa primeiro. Isso. É ó, isso. O link tá lá na bio do Telegram. Eu vou lá pegar, hein? Vou lá pegar. Uais. Lá buscar. Se não tiver, depois você coloca também. Eu coloco lá e... Tá tudo certo. E vocês vão ter acesso a planilha que eu particularmente paguei caro pra poder e tá de graça. Tá vendo aí? Ó, cara. Qualquer dúvida também pode estar chamando lá, né, velho? Chama. Participe, tem algumas enquetes boas mesmo lá. Hoje mesmo eu testei a paciência testei o coração da galera, né? Apareceu sobre limite, né, de cartão. E aí, quando aparece a mensagem que o seu limite aumentou, isso mexe com você? Mexe com o seu ego? É aquela parada, né? Tipo, eu ganho 1.000 e o limite do meu cartão é 5, então eu ganho 3.000. É isso aí. Complicado. Se quando você recebe esse aviso que seu aumento do limite, que o seu cartão aumentou de limite, mexe com você. E quando você paga a fatura, o sentimento é agora eu posso gastar. Ou é o melhor dia, a fatura virou e eu posso gastar. Você tem que melhorar a relação com seu cartão de crédito. Deu ruim, meu amigo. Deu ruim.
É isso, pessoal. É, queria agradecer a vocês por terem ficado aí até agora. Quem ficou, muito obrigado. Vocês são top, pessoal. Caramba. Bom demais. Acredito que vocês também aprenderam muita coisa aqui com a gente. Certo? Hoje foi um dia especial, né? Um dia especial. Falamos sobre finanças e finanças é barril. Finanças é barril, certo? Muito obrigado. Deixa eu agradecer. Deixa ele mandar um. É sua esposa, Dani, né? Dani. Tá lá. Ela mandou embora. Mandou embora? Não, manda-se embora pra começar, né? Então, mandou aqui no... É isso. Deixa eu agradecer ao segundo bloco dos patrocinadores. Viva! As meninas lá da loja Viva, muito obrigado. Vou lembrar vocês mais uma vez. Lá você consegue pagar os seus boletos lá sem fila, pessoal. Vai lá, resolve esse BO, esse boleto que você tá devendo. Lá é o lugar para você fazer isso. Mas também tem Copa Stanley. Você aí, ó, fica ligado. Tem festa do produtor agora. Aproveita, vai lá, tá, pega, viu? Lá, tem uns descontinhos bacana lá com as meninas. Vai lá que vai dar bom pra você. Delta Contabilidade, Amália, tô precisando falar com você. Vamos ter que pagar, tá, assinar nossa carteira. Tem que assinar nossa carteira. Se você tá precisando aí de algum trampo de contabilidade, imposto de renda, mas não, né, gente? Quem não fez já era. Quem não fez já era. Já era. Mas se você está precisando de algo de contabilidade, é a contabilidade certa aqui de Jaguaré. Sem dúvidas. Vai lá, segue a Amália. Vocês vão ver que ela está viajando para mais uma conferência, né, buscando mais conhecimento para trazer para dentro da nossa cidade, para dentro dos investidores aqui dentro da nossa cidade. Então, acompanha ela lá e acompanha a Contabilidade Delta, tá bom? Casa do Pão, Sara, muito sem obrigado. Palavras. Vou passar aí amanhã para comer. Vou passar aí. Tá lá com a mesa, né? Tá lá com a mesa ainda? Hoje, né? É quarta e quinta. Quarta e quinta. Festa junina lá, na temática. Então, quarta que vem já programa. Mas aí, faz entrega. Se você estiver passando na rua ali, pessoal, vai lá. Pão quentinho, você vai ver o Pedro. Amanhã é dia de churrasquinho também. Amanhã é dia de churrasquinho. Caraca, velho. Vai lá, passa lá, fechou? Dex Ralheria, passei o dia hoje lá de manhã, passei a manhã toda lá. Kaique deu uma viajada. Foi pra, não sei, foi viajar, foi descansar um pouquinho, mas semana que vem a gente já inicia a quarta-feira aí com surpresa vindo de lá pra gente. Ronaldo. Ronaldão. Ronaldo Delivery. Semana passada a gente falou aqui que o Ronaldo entrega em todo quanto é lugar. O Ronaldo tá entregando no centro, tá, pessoal? Pra fora, você tem que trocar uma ideia com ele aí pra ver se ele vai lá entregar pra você, fechou? De tempo também, eu acho. É. Né? Mas aí é o queijo da cidade, não é só queijo, mel, requeijão, manteiga. O cara é diferenciado demais. Se você precisa, tá lá no nosso Instagram. Vai lá e pega as informações do Ronaldo. E muito obrigado, Bar do Torão, é o nosso patrocinador desse mês, que entrou esse mês, né? É a referência dentro da nossa cidade nesse ramo de alimentação, sem dúvidas. Verdade. Sem Verdade. Dúvidas, por isso que tá tanto tempo no mercado. Então, ó, acabou a live aqui, dá um toque lá, não sei se tá aberto hoje, eu acredito que tá aberto. Tá aberto ainda, né? 9h21, vai lá, dá um salve no Bar do Torão. Dá para você pedir pelo app, não vou pedir, não vou falar o app. Dá para você pedir pelo Blues, tá bom? Pede pelo Blues lá que vai chegar a pizza agora para você terminar de ver esse episódio aí. Fechou? Top. Tamo junto. Muito obrigado pela sua audiência. Poxa, alguma coisa que a gente esqueceu? Então, se ele falar que vai pagar a passagem pra gente ir para lá, tá, Luiz? Eu ando de moto onde quiser. Eu vou entrevistar uns caras lá no seu bairro. Caramba. Fechou? Se pagar pra gente ir pra lá, levar toda essa estrutura, a gente vai pra lá. Leandro, mais uma vez, muito obrigado. Tamo junto. Muito obrigado mesmo por você ter vindo, por ter aceitado esse desafio. Agora a gente vai liberar ele, porque o homem tem que voltar ainda. Tem um chãozinho ainda. Tem que botar as meninas pra dormir. Tem que fazer um pozinho. Dani, obrigado pela audiência, tá? Obrigado. Obrigadão aí. Se inscreve.
tá bom? Compartilha aí. Compartilha aí, tá bom? Fechou? Muito obrigado pela sua audiência. Tamo junto e até a semana que vem. Valeu. Valeu. Thank you.